Comissão de Administração Pública da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Registra a presença da deputada Beatriz Siqueira, deputado Raul Belém, deputado professor Cleito. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, a discutir e votar proposições da comissão e debater os impactos do projeto de lei 2274 de 2020, sobretudo no que tange a possível extinção das agências reguladoras na área de saneamento básico e as dificuldades impostas aos sistemas autônomos de água e esgoto e às autarquias de saneamento básico dos municípios. Vamos suspender a reunião por 5 minutos para entendimento. Ao requerimento número 439/2019, publicado no Diário Legislativo de 6/3/2021. Ofício da senhora Luísa Cardoso Barreto, secretária de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas ao requerimento número 6.383/2020, publicado no Diário Legislativo de 1/5/2021. Ofício do senhor Leonardo Monteiro, presidente da Frente Parlamentar Mista em Defesa dos Correios, encaminhando manifesto contra a privatização dos Correios, publicado no Diário Legislativo 16/4/2021. E ofício do senhor Thomas Coronatai, coordenador da Colisão Convergências, encaminhando carta dessa organização, acompanhada de cópia do modelo de requerimento encaminhado a todos os governadores e muitos prefeitos, publicado no Diário Legislativo 16/4/2021. Deixamos de apreciar as matérias da pauta por falta de quórum e passa-se a terceira parte, a primeira fase, a terceira parte dessa reunião, passa-se para a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater os impactos do projeto de lei 2274/2020, sobretudo no que tange à possível extinção das agências reguladoras na área de saneamento básico e as dificuldades impostas aos sistemas autônomos de água e esgoto e das autarquias de saneamento básico. Registra a presença da deputada Ana Paula. Cadê ali? Passo para suas considerações iniciais, professor Cleito, como um autor do requerimento. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhor presidente, deputado Roberto Andrade, deputada Beatriz Siqueira, deputado Raul Belém, deputada Ana Paula Siqueira, presente nessa reunião remotamente, todos os convidados que se fazem aqui também presentes de forma virtual, a nossa consultoria, os nossos servidores da casa, o pessoal da TV Assembleia, todos aqueles que nos acompanham pelos canais de comunicação dessa Assembleia Legislativa. Eu, inclusive, presidente, pedi primeiramente a palavra como um dos autores desse requerimento e também pela importância de trazer aqui algumas considerações que eu acho que ajudarão a permear, a fundamentar esse debate e a importância desse momento que nós estamos vivendo no que diz respeito à questão do saneamento, à questão desse bem natural, que é a água e a distribuição da mesma no nosso Estado. Chegou a essa casa um projeto de lei 2274 do Executivo Estadual, do governador Romeu Zema. Esse projeto ele passou, no mês de dezembro, pela Comissão de Constituição e Justiça. Na semana passada, esse projeto ele foi aprovado nessa mesma comissão e, em breve, passará por comissões temáticas, estará para ser votado no plenário. Mas
Nós pedimos essa audiência pública, é a primeira das audiências públicas para se debater esse tema. Nós aprovamos também, na última terça-feira, um requerimento para uma audiência pública com o mesmo tema na Comissão de Participação Popular. É bom lembrar que esse projeto, ele altera uma lei, a Lei 18.309, de 2009, que instituiu a ARSAE, a Agência Reguladora de Água e Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais. Deputada Beatriz Cerqueira, deputado Roberto Andrade, deputada Ana Paula, os demais que estão presentes aqui nesse espaço, alguns assessores diretos de determinados colegas aqui dessa casa, talvez nós estejamos diante de um dos projetos mais democráticos da história dessa Assembleia. Eu procurei analisar a história desse projeto mencionado, 18.309, de 2009, que foi debatido por todo o interior, que foi debatido aqui na região metropolitana, com vários personagens, com vários atores, e esse projeto recebe, então, uma possibilidade de alteração. O ponto fundamental que eu trago em relação ao projeto e seu impacto direto em todos os municípios mineiros já se encontra no artigo 1º da redação do projeto original, o 18.309. Artigo 1º. Os serviços de abastecimento de água e de esgotamento sanitário serão prestados com a observância das normas estabelecidas nesta lei. Portanto, alterações mais significativas em relação à alteração da lei, ressalvadas aquelas exclusivamente direcionadas à autorregulação da ARSAE, possuem impacto direto na prestação do serviço de água e esgotamento sanitário de todos os 853 municípios de Minas. Inclusive aqueles municípios que não são regulados pela ARSAE. Assim, a presente análise, que aqui eu farei, levará em consideração o atual contexto normativo, especialmente após a aprovação, que está sob júdice, diga de passagem, do novo marco regulatório do saneamento, criado a partir da Lei 14.026, de 2021. Para ser didático e para ser sucinto, faremos aqui análise da proposição por assuntos que nela são tratados. Primeiramente, o contexto do novo marco regulatório do saneamento. A principal alteração que tende a gerar impacto direto na proposição aqui analisada é a do artigo 10 da Lei 14.026, de 2021, que assim dispõe. Artigo 10. A prestação dos serviços públicos de saneamento básico por entidade que não integre a administração do titular depende da celebração de contrato de concessão mediante prévia licitação, nos termos do artigo 175 da Constituição Federal, vedada a sua disciplina mediante contrato de programa, convênio, termo de parceria ou outros instrumentos de natureza precária. Chama a atenção da população que essa novidade impõe que aqueles municípios que não possuem suas autarquias, como, por exemplo, a SAAE, ou mesmo os departamentos de água e esgoto, deverão promover concorrências públicas, ou seja, licitação, para que esse serviço seja explorado pela iniciativa privada. Vou repetir didaticamente o que pode acontecer. Municípios que possuem autarquias municipais se verão obrigados a iniciar um processo licitatório de entrega da concessão desse serviço. Aqueles contratos antes firmados entre municípios e Copasa, por exemplo, deixarão de existir. E a Copasa, caso tenha interesse em continuar prestando seus serviços, deverá participar da licitação em igualdade de condições com as empresas privadas. Dessa forma, o papel da ARSAE, a partir do novo marco regulatório, não será apenas de fazer a regulação
dos serviços de água e esgoto, dos contratos da Copasa e do SAAI ou DEMAI, que não estão vinculados às agências reguladoras regionais ou consorciadas. A ARSAI passará a regular todos os contratos entre os municípios e as empresas privadas vencedoras dos processos licitatórios realizados por esses municípios. Portanto, a atuação da ARSAI será muito fortalecida, especialmente porque deve ser encaminhado para a Assembleia Legislativa nos próximos dias um projeto que prevê, e aí eu chamo a atenção, acho que a gente tem que debater isso nessa audiência, a regionalização do saneamento básico em nosso estado, com impacto direto nas agências reguladoras regionais e nas tarifas aplicadas aos usuários. Outro ponto importante, o artigo 1º desse projeto de lei 2274. Os princípios e diretrizes servirão para todos os municípios do estado de Minas Gerais, regulados ou não pela ARSAI. Dentre alguns pontos, aqui temos dois que merecem especial atenção por parte dessa Assembleia, porque irão impactar diretamente a vida dos consumidores, inclusive com a obrigação de adesão, pasmem, adesão compulsória aos serviços, e aqui deve ser levado em consideração algumas particularidades regionais. A presença aqui da possibilidade de correção das tarifas de acordo com a inflação. A primeira delas, a alteração do inciso 7 do artigo 2º, que altera a ideia de modicidade das tarifas. Essa modicidade, prevista na redação anterior, prevê que haja o reequilíbrio econômico-financeiro do ajuste de tarifas. Pois bem, esse reequilíbrio, claro, deve-se a uma necessidade de sustentabilidade econômico-financeira do serviço local de saneamento básico, que deveria, via de regra, ser gratuito, já que se trata de um direito fundamental, garantido, inclusive, por leis internacionais. No entanto, a doutrina criou a expressão modicidade tarifária, como sendo associada a um direito subjetivo do cidadão, que, ante a incapacidade do Estado de fazer cumprir todas as suas necessidades fundamentais, terá direito, vejam só o perigo disso, a uma tarifa que será, deputada Beatriz Cerqueira, rateada entre todos os usuários, mas que não sirva como forma de enriquecimento por parte do Estado ou dos concessionários do serviço público. É brincadeira. Assim, o reequilíbrio econômico-financeiro das tarifas se dá a partir da ideia de modicidade tarifária, ou seja, o aumento nessas tarifas deve se dar dentro daquilo que é necessário à manutenção e expansão da oferta dos serviços de saneamento. De maneira desavisada, podemos crer que não se trata de alteração significativa. A lei, ela é discreta nesse sentido. No entanto, embora a proposta mantenha a ideia de modicidade tarifária, ela acrescenta que o reequilíbrio econômico-financeiro agora está relacionado à prestação dos serviços. Assim, por exemplo, poderá ser permitido o reajuste tarifário sob o argumento do direito da empresa privada contratada de ter o reequilíbrio do contrato administrativo de concessão ou mesmo em uma PPP, uma parceria público-privada, de acordo, por exemplo, com a correção dos índices de inflação. Senhoras, senhor deputado, abre-se margem para aumentos tarifários de acordo com a inflação. Pensemos nessa inflação. Inflação galopante que nós vivemos atualmente. A pergunta que eu faço, será justo permitir que sejam passados para os consumidores as perdas inflacionárias nas tarifas de água e esgoto? Outro ponto importante que eu alerto acerca desse projeto de lei. A obrigatoriedade de adesão à rede pública disponível. Por ser um direito fundamental, claro que deveria ser gratuito, mas, diante da realidade brasileira e das fortes desigualdades sociais, sabemos que isso seria utópico. Pelo projeto, preste atenção nisso,
Me dirijo à população de Minas Gerais, sobretudo aos mais pobres, sobretudo àqueles que se encontram nos rincões desse estado, na zona rural, no entorno das nossas cidades. Pelo projeto, estamos obrigando a todas as pessoas que eventualmente possuam fossas sépticas ou fazem captação direta de água por meio de cisternas ou poços artesianos a aderir à rede pública de água e esgoto. Quem faz um projeto desse está desconectado da realidade desse estado e não tem empatia nenhuma com os menos favorecidos. Assim, justamente, agora em que se abre margem para a exploração desses serviços pela iniciativa privada, embora não haja obrigatoriedade na lei federal, estamos inserindo na legislação mineira a obrigatoriedade de adesão de todos, ainda que possuam outorga na captação de água, ainda que possuam licenciamento de fossas, a aderir à rede pública, agora privada, de água e esgoto. Trata-se de algo a ser pensado por esta casa. Outro ponto importante, a verificação dos instrumentos de medição do consumo, no artigo 2º desse projeto de lei. Atualmente, toda vez que um usuário tenha suspeita fundada de que seu hidrômetro está com defeito e, por isso, apresentando um consumo diferente do que realmente foi utilizado, ele poderá solicitar a verificação gratuita desse hidrômetro. Pela proposta legislativa aqui presente, essa verificação gratuita somente poderá acontecer de acordo com uma futura resolução. Está em xeque aqui direito básico do consumidor. Essa alteração é extremamente perigosa, porque a Assembleia estaria entregando para a Arsai um cheque em branco. Mas o titular desse cheque se chama consumidor final. Outro ponto, a infiscalidade da Arsai e a ampliação de competências, no artigo 3º. Arsai regulação de energia a gás. A pergunta que eu faço, privatização à vista? O primeiro aspecto é a ampliação monstruosa das competências da Arsai, que pela proposta deixa de ser uma agência reguladora de água e esgotamento sanitário, também passará, pasmem, a ser uma agência reguladora de energia e gás canalizado. Sabemos que existem sérios problemas relacionados à ANEEL, à ANP. A questão é saber, primeiramente, qual a real intenção em se ampliar as competências da Arsai para além da regulação do saneamento. Será isso parte do projeto de desestatização para a venda da Gasmig e da Cemig? A Cemig de novo aqui. Inclusive, acabei de apresentar agora um requerimento para questionar o que estão fazendo em relação ao conselho da Cemig e os altos salários que estão sendo pagos em tempos de pandemia. Fecha parênteses. A partir dos novos princípios, então, a variação tarifária de energia e gás levará em consideração a modicidade tarifária ou a modicidade meramente formal, mas que permite o reequilíbrio dos contratos? Qual interesse há, de fato, no projeto aqui apresentado? São questões que merecem ser debatidas nessa reunião. A razão pela qual se está incluindo novas atribuições à Arsai e ainda ouvir se esta tem condições técnicas para assumir essa responsabilidade. Outro ponto, deputado Roberto Andrade, deputada Laura Serrano. A Arsai vinculada à vice-governadoria. A legislação atual vincula a Arsai à SEMAD, por estar vinculada à secretaria cuja direção é de um secretário que é um agente político. No entanto, na estrutura da SEMAD, existem vários órgãos técnicos que podem garantir o apoio na tomada de decisões e ampliar a capacidade técnica operacional da agência a partir do compartilhamento de informações, de estudo, de pessoal, preparados para isso. Qual a vantagem da vinculação à vice-governadoria? Sabemos da importância do vice-governador e, sobretudo, da sua representatividade política, que muitas vezes foi fundamental na aprovação de projetos nessa casa. E não creio vincular a SAI, que a SAI será um prejuízo mútuo. Inclusive, eu sempre disse que o vice-governador é que deveria ser o governador.
que não é uma crítica ao vice-governador, pelo contrário. A agência passa a depender de convênios ou instrumentos semelhantes para utilizar de pessoal e materiais da SEMAD, atrasando os procedimentos ao passo que o governador passa a se ocupar de tarefas estranhas que comprometem ou dificultam o exercício de importantes trabalhos que vêm sendo realizados nesse momento. Estou terminando. É muita coisa. O projeto é grande, complexo, e a gente aqui vem alertar para que as pessoas estejam atentas, porque em tempos de pandemia, vou usar a expressão do antiministro, parece que colocam as pessoas que odeiam as suas pastas. A gente tem um ministro da Educação que detesta a educação, um ministro de meio ambiente que não gosta do meio ambiente. Parece que estão aproveitando a pandemia para passar a boiada, mas não vão passar impunemente. Infiscalidade da Arçai. Atualmente, a Arçai, Autarquia Especial Estadual, possui autonomia administrativa. Possui autonomia financeira, técnica, patrimonial e estabilidade parcial dos mandatos. A proposta visa garantir a ausência de tutela ou de subordinação hierárquica, autonomia funcional, autonomia decisória, autonomia administrativa e financeira, investidura a termo de seus dirigentes e estabilidade durante os mandatos. A Constituição Federal de 88 garantiu autonomia funcional exclusivamente ao Ministério Público, conforme artigo 127, parágrafo 2º. A pergunta que faço é a seguinte: no chamado Estado Democrático de Direito, é possível uma agência reguladora possuir autonomia funcional? Estamos diante de uma aberração jurídica aqui, constitucional. Pela Lei Federal 13.848/2019, que faz parte do Projeto Nacional de Desestatização, desavidamente aprovado pelo Congresso Nacional, pode, mas está sob júdice. Ocorre, senhores e senhoras, deputados e deputadas, que essa foi uma opção da União, e não necessariamente deve ser uma opção do Estado de Minas. Em outras palavras, o que estamos aqui debatendo, discutindo, é que nós podemos levar a criação de uma diretoria que terá superpoderes e não prestará contas a ninguém. Não possui controle, não possuirá controle hierárquico, típico do Estado de Direito. Pode se decidir de acordo com as suas próprias convicções. Seus atos não poderão ser controlados pelo Poder Executivo. Garante-se estabilidade dos mandatos, ou seja, o diretor da ASAI passa a ser indemissível, um verdadeiro Highlander. Essa foi boa. Do serviço público. Ocorre que todos os que, de alguma maneira, que atuam na administração, são devedores de satisfação para a sociedade, consequentemente, devedores de satisfação também ao parlamento. Highlander mostra a nossa idade, né, gente? Autonomia funcional é uma garantia que foi criada com o objetivo de impedir perseguição política ou pressão dos servidores, sobre servidores que eventualmente tenham de decidir contra os interesses do Estado. Como, por exemplo, o MP, quando ajuizar uma ação civil pública ou questiona a constitucionalidade da lei. No caso, a pergunta, mais uma pergunta, qual a atuação contra os interesses do Estado que a Arçai pode promover? Como ficam eventuais decisões que possam ser prejudiciais à coletividade, aos cofres públicos do Estado? Quem vai controlar isso? Digo isso porque, mais uma vez, uso a expressão cheque em branco, ainda mais quando a diretoria, cujo mandato será estável. Ora, aqui eu chamo a atenção para isso. O governador do Estado pode sofrer um processo de impeachment, o deputado pode ter seu mandato cassado por quebra de decoro parlamentar, mas o direito de uma agência reguladora não pode ter seu mandato cassado? Olha a seriedade, deputado Roberto Andrade. Esse projeto, senhores e senhoras, visa uma coisa simples. Todas as decisões futuras envolvendo água, esgotamento sanitário, energia e gás, ainda que prejudiciais ao Estado, não poderão mais ser controladas
e talvez sequer poderá a Assembleia Legislativa de Minas pedir providências, informações. Há uma diferença muito grande entre controle social que pode ser exercida pelo Parlamento através dos instrumentos jurídicos que lhe são conferidos constitucionalmente e o patrocínio de interesses pessoais e patrimoniais de agentes políticos que indevidamente se utilizam do cargo. Nesse último caso, existem caminhos e meios para que se garanta uma atuação técnica da diretoria da Arsai, desde que guarde estrita relação com o interesse público, que, nesse caso, deve ser a modicidade tarifária, já que, especialmente, os serviços de saneamento fazem parte de um direito fundamental. Estou terminando. Outra coisa é garantir a independência funcional, estabilidade de mandato, mesmo que, eventualmente, a agência possa tomar decisões mais benéficas ao mercado em prejuízo do cidadão comum. Vejamos, por exemplo, a atuação da Arsai em relação no artigo 5º da proposta que altera os incisos do artigo 6º da Lei de 18.309. Artigo 7º. Estabelecer o regime tarifário de forma a garantir a modicidade das tarifas e o equilíbrio econômico-financeiro da prestação de serviços. Artigo 8º. Analisar os custos e o desempenho econômico-financeiro da prestação de serviços. Deputadas, deputado, nobres colegas, chamo a atenção para que observe esse projeto e que lá na frente não digam que não foram avisados. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado professor Cleiton. Registro a presença dos seguintes convidados. Ebert Figueiredo Araújo Santos, agente de fiscalização do serviço da Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento e Água e de Esgotamento Sanitário de Minas Gerais, representando o seu diretor-geral, Antônio Claré de Oliveira Júnior. José Afonso Mortre de Alencar, diretor da Unilagos. Paulo Roberto Coelho Rocha, membro da Unilagos. Jairo Nogueira Filho, presidente da CUT. Eduardo Pereira de Oliveira, presidente da Sindiágua. Marlon Nascimento Barbosa, consultor jurídico de regulação do Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico da Zona da Mata. Edson de Oliveira, diretor superintendente do Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico do Sul de Minas. Francisco dos Santos Lopes, secretário executivo da Associação Nacional dos Serviços Municipais de Saneamento. Rodopiano Marcos Evangelista, vice-presidente da Associação Nacional dos Serviços Municipais de Saneamento. Senhores convidados, sejam todos muito bem-vindos. Passa agora a presidência dessa audiência à deputada Beatriz Siqueira, titular desta comissão. Essa cadeira está muito alta. Bem, boa tarde a todos os colegas parlamentares, deputada Ana Paula Siqueira, deputada Laura Serrano, deputado professor Cleiton, a todos os nossos convidados e convidadas desta audiência. Passo para suas considerações a deputada Laura Serrano. Na sequência, passaremos aos convidados. Eu sou coautora do requerimento que deu origem a essa audiência, mas farei as minhas considerações após a escuta dos convidados. Deputada Laura Serrano, com Vossa Excelência a palavra. Muito obrigada, senhora presidente. Bom, iniciando essa audiência pública, eu gostaria primeiro de me apresentar. Hoje eu estou como deputada estadual, mas eu sou servidora efetiva, ou seja, servidora concursada da Agência Reguladora de Saneamento do Estado, da Arsai, especialista em cálculo tarifário, e fico muito satisfeita de poder estar aqui hoje para poder esclarecer alguns pontos relacionados ao projeto de lei que foi enviado à Assembleia e à atuação da Agência Reguladora. Nós sabemos, inclusive foi mencionado aqui com muita propriedade, que a água e o saneamento são um direito universal. É importante que a gente possa garantir
o acesso à água, o acesso ao abastecimento, o acesso à coleta e ao tratamento de esgoto para todos. A universalização do saneamento básico é um dos direitos mais importantes. Universalizar saneamento básico significa não só melhoria ambiental, porque a gente deixa de jogar resíduos de esgoto nos cursos d'água, mas significa também infraestrutura, desenvolvimento, empregos. E o ponto mais importante de todos, saneamento básico significa saúde. A Organização Mundial da Saúde coloca que, para cada R$1 investido em saneamento básico, economiza-se R$4 em saúde. Ou seja, é o investimento talvez mais eficiente que a gente possa ter em prevenção a doenças, em saúde da nossa população. Dito isso, eu queria trazer alguns pontos importantes. Falou-se muito aqui da questão da modicidade tarifária. Modicidade tarifária, a gente está dizendo, o que isso quer dizer na prática, né? Tarifas módicas, tarifas justas, tarifas razoáveis, de forma que todos possam ter acesso à água, ao esgoto, ao saneamento básico. Hoje, a Arçai ela já realiza essa política de modicidade tarifária e o projeto prevê que isso vai continuar da mesma forma. O objetivo da atuação da agência reguladora é equilibrar o tripé entre usuários, prestadores de serviço, no caso, Copasa, Copanor, autarquias, demais, SAAIs, usuário, prestadores de serviços e a sociedade. O objetivo é que a gente tenha, no final das contas, tarifas que sejam capazes de permitir a prestação do serviço com qualidade para todos, mas que as pessoas também tenham condições de arcar. E aí um ponto fundamental que eu acho que é importante a gente deixar bem claro. Foi falado que esse projeto de lei que veio para a Assembleia, foi falado que, no final das contas, ele vai permitir reajustes tarifários, vai permitir correções inflacionárias, vai aumentar a tarifa da população. É importante a gente deixar muito claro que hoje a legislação, o marco regulatório do saneamento, e já há muitos anos, prevê o equilíbrio econômico-financeiro dos contratos, a necessidade de que isso ocorra para que a gente tenha a prestação de serviço realizada, para que a gente tenha água chegando para as pessoas, o esgoto sendo coletado e sendo tratado. Portanto, os reajustes e as revisões tarifárias, elas são procedimentos que já acontecem, e, inclusive, que já acontecem por previsão legal, por necessidade previsto na legislação, para que a gente possa ter esse serviço sendo prestado da melhor forma possível. E a agência reguladora existe justamente para garantir que não haja um abuso de poder econômico pelo fato do saneamento ser considerado um monopólio natural. Então, monopólio natural são aqueles serviços onde você tem custos fixos muito altos. E aí, mesmo para o usuário, para o consumidor, não é interessante ter dois prestadores prestando o serviço ao mesmo tempo. Isso poderia gerar um custo maior de tarifas. Mas, no momento que se tem um monopólio natural, é importante que exista um ente regulador para garantir justamente que as tarifas não aumentem mais do que o que é justo, do que o que é necessário. E a existência da regulação, ela serve para permitir e para manter essa modicidade tarifária. Ela existe justamente para que a gente tenha tarifas que sejam justas, que não onerem demais os usuários e que permitam a prestação do serviço para todos. Então, esse é um ponto importante. Não é o projeto de lei agora vai fazer com que seja possível recalcular tarifas com base na inflação. Isso já é feito. E, por ser feito por uma agência reguladora, impede-se que seja feito pelo próprio prestador de serviços. Ou seja, a agência reguladora é o órgão, é a instituição do Estado que serve para fiscalizar e garantir os interesses do usuário de que ele vai ter acesso ao saneamento básico a um custo menor possível, sem que os próprios prestadores possam definir essas tarifas de forma autônoma. Ou seja, além da questão da modicidade tarifária, são levados outros pontos importantes que a gente precisa salientar aqui, que são os incentivos tarifários para eficiência operacional.
O que, que acontece hoje? Imagine se o próprio prestador definisse as suas tarifas. Se o próprio SAAI, se o próprio DEMAI, se a própria Copasa, enfim, o prestador de saneamento definisse suas próprias tarifas. Com o objetivo de aumentar a margem, é possível que talvez a gente não tivesse um incentivo tão grande em termos de melhoria da eficiência operacional que garantisse uma redução dessas tarifas para o usuário. O que as agências reguladoras fazem, e isso é uma atuação de agências no âmbito nacional, é justamente garantir que serão feitos os cálculos para que essa eficiência operacional seja estimulada ao máximo, inclusive não repassando para a tarifa toda a inflação que seria do período, por exemplo. Se for verificado que existem gaps, que existem oportunidades de melhoria da prestação do serviço, ou seja, redução de despesa, foi verificado que teve, vamos ser mais objetivo aqui para não ficar tão abstrato, um desperdício de material de tratamento de água, por exemplo. Seria possível utilizar, fazer o mesmo tratamento com uma outra tecnologia mais barata, menor custo. Se o prestador estiver usando aquela tecnologia que é mais cara, maior custo, que vai gastar mais, isso não vai ser repassado para o usuário. Por quê? Porque existe a possibilidade de um ganho de eficiência ali, onde o usuário vai ter o mesmo, o consumidor, as pessoas, a população, vão ter o mesmo resultado de acesso à água e esgoto com um custo mais baixo, caso a operação fosse mais eficiente. Esses são os incentivos tarifários de eficiência operacional. Então, na verdade, a existência das agências reguladoras permite que a gente não tenha um repasse total do que é de despesas, sem controle, sem avaliação externa, para as tarifas. A agência reguladora justamente faz esse processo de avaliar qual é a menor tarifa possível que vai permitir que esses serviços sejam prestados. Então, esse é um ponto relevante aqui, justamente para tranquilizar. Não é esse projeto que vai fazer com que hajam reajustes ou revisões tarifárias, elas já acontecem. E elas acontecem por previsão legal, pela necessidade prevista na lei de equilíbrio econômico-financeiro dos contratos. Então, quanto a isso, não há novidade. Continua sendo feito o mesmo procedimento, mas de uma forma muito mais acertada, na minha visão, no que tange a aumentar a abrangência do esgotamento sanitário, aumentar a abrangência do abastecimento de água no nosso estado. Eu queria mencionar aqui também um exemplo de atuação objetiva da Agência Reguladora de Saneamento do Estado, recente, e que, inclusive, está sob consulta pública, que é a revisão da Copasa, e que propôs uma redução inédita nas tarifas para os usuários. Isso foi uma ação de cálculo tarifário da agência, que, utilizando novas metodologias, verificou a possibilidade de se manter a prestação do serviço com qualidade para as pessoas, na abrangência com que é realizado hoje, mas com tarifas muito menores. Essa é uma redução inédita e que ainda não foi realizada, porque está justamente pelo amplo processo de transparência com que esses cálculos são feitos pela agência, com participação das pessoas, dos agentes envolvidos, ela está em consulta pública para que quem quiser argumentar, colocar dados, colocar questões, possa ser ouvido para que isso seja levado em consideração. Então, esse é um ponto fundamental que eu quero mencionar aqui. Hoje, o quadro técnico da Agência Reguladora de Saneamento é um quadro extremamente qualificado. As decisões são tomadas de forma bastante técnica e extremamente transparentes. Exemplo disso é a própria consulta pública que eu mencionei, que acontece em todos os processos de cálculo tarifário. E aí a gente vai para um ponto importante, relacionado à questão dessa ampliação do escopo. O que a gente está querendo, no final das contas, é garantir que a gente tenha um ente regulador que permita, inclusive, essa maior segurança jurídica para todos os atores envolvidos e segurança operacional em termos de atendimento para os usuários, não só na água e no esgoto, mas que nas operações de gás canalizado também seja possível essa segurança para os usuários. Voltando em relação às mudanças que a gente teve agora com o novo marco legal do saneamento, acho que é muito importante a gente reiterar aqui novamente o direito
ao acesso à água tratada, ao esgotamento sanitário, coleta e tratamento de esgoto, é um direito básico universal. E ele precisa, esse acesso precisa ser garantido, isso é fato. Hoje, com a estrutura que a gente tem de saneamento do nosso Estado, com a prestação de serviço que hoje é feita, em sua maioria, por uma empresa de sociedade de economia mista, que é a Copasa, subsidiária integral a Copanor, e o SAAS, demais, as autarquias que realizam essa prestação de serviço em vários municípios de Minas, a gente tem, de acordo com o SNIS, que é o Sistema Nacional de Informações em Saneamento, a base de dados que a gente tem mais confiável hoje de saneamento no Estado, que cerca de 80% dos mineiros têm acesso à água. Ou seja, a gente está falando aqui de 20% da população de Minas que não tem acesso à água nos moldes como as coisas acontecem hoje. Nós temos 60% da população com coleta de esgoto. 40% da população de Minas não tem acesso à coleta de esgoto. Isso é questão de saúde pública. Falta de esgotamento sanitário, falta de coleta de esgoto é uma das maiores causas de mortalidade infantil. É grave o que a gente está falando aqui. E o nosso sistema atual não conseguiu resolver isso. Quando a gente vai para tratamento, ou seja, não só coletar e distanciar o esgoto das pessoas, das famílias, mas tratar antes de jogar no curso d'água, ou seja, uma questão ambiental importante, só 40% dos mineiros têm esgoto tratado. O sistema de saneamento que a gente tem, da forma que funciona hoje, não funciona, não universaliza. Não universalizou, a gente tem 20% da população de Minas sem acesso à água tratada. O novo marco legal do saneamento é a oportunidade que a gente tem de levar uma universalização de saneamento no nosso Estado. O marco prevê metas, prevê indicadores, prevê a universalização do saneamento básico até 2033, o que não é longe, se a gente for avaliar que a gente está em 2021 e a gente tem só 40% dos mineiros com esgoto tratado. E por que que o novo marco legal do saneamento é importante, inclusive trazendo investimentos privados? Que essa é uma das grandes questões. A gente fala da prestação regionalizada. O porquê da necessidade dos blocos de saneamento? Porque a gente precisa garantir o equilíbrio econômico-financeiro, a gente precisa garantir a viabilidade da prestação do serviço. Para garantir a viabilidade da prestação do serviço, na hora de fazer a licitação, os concorrentes, os prestadores que vão se colocar à disposição para poder prestar o serviço para aquela população, é necessário que você tenha população de baixa renda com menor capacidade de pagamento, junto com população com maior capacidade de pagamento, de forma que a prestação de serviço, no final das contas, seja garantida. Você tem os recursos para poder prestar aquele serviço com qualidade para todos, independente de classe social, independente se consegue pagar muito ou pagar pouco, mas que vai ter acesso à água. E vai ter acesso à água de forma eficiente, de forma transparente. Por que que hoje não acontece? A gente tem o maior prestador hoje do nosso Estado é a Copasa. E a Copasa é uma sociedade de economia mista, onde o principal acionista é o governo de Minas. A Copasa ela tem uma subsidiária integral, que é a Copanor, que presta serviço no norte e nordeste de Minas. E que, na verdade, a gente já... Inclusive, nessa casa, já viu centenas de vezes diversas reclamações a respeito dessa prestação de serviço, e que não chega para as pessoas, e que é necessário que esse saneamento seja universalizado. São necessários investimentos, são necessárias novas tecnologias para permitir que esse saneamento chegue para as pessoas. Hoje, o maior acionista das companhias, que é o Estado, não tem recursos para investimento. A gente aprovou aqui nessa casa o orçamento desse ano, que tem uma expectativa de déficit de 16,2 bilhões de reais. Ou seja, a gente precisa garantir água, a gente precisa garantir tratamento de esgoto para as pessoas, mas o Estado não tem recursos para investir. E, por isso, atrair investimentos privados é tão importante. Atrair investimentos privados e mais eficiência na gestão. A gente tem uma série de experiências que mostram como é possível fazer isso. Finalmente, eu queria só me ater a uma outra questão importante, que, inclusive, eu já mencionei aqui, mas eu acho que não custa a gente falar novamente e frisar.
Saneamento básico é básico, né? É fundamental para a saúde das pessoas. A gente precisa criar soluções para que isso seja possível. Da forma como estamos fazendo hoje, não deu certo. E eu não estou aqui, de forma nenhuma, criticando os atores do saneamento. Eu mesma sou, como eu disse, servidora concursada da agência, tenho uma paixão por esse tema, por ver a necessidade que é de termos o saneamento viabilizado para todas as pessoas do nosso estado. A gente sabe da paixão de todos que trabalham nesse setor para poder fazer com que a universalização chegue, mas a gente sabe que, para isso, também é necessário investimento. E hoje, o que eu vi é que o projeto que foi apresentado aqui pelo governo de Minas, que, no final das contas, busca uma agência reguladora que seja autônoma, como órgão fiscalizador que é, para defender os interesses dos usuários, os interesses da população, acabou sendo, vou dizer que foi mal interpretado, na medida em que coloca que várias questões, como se fossem inovadoras e que fossem gerar prejuízos, que, na verdade, são questões previstas em lei, que já acontecem e que existem justamente para gerar benefícios e proteger a população, para que ela tenha acesso à água e esgoto que ela merece, à água e esgoto que a gente precisa, inclusive para reduzir diversas doenças no nosso estado. Eu falei aqui questão de mortalidade infantil, o quanto que isso afeta as nossas crianças com as doenças diarreicas. É nosso dever, como gestores, como agentes públicos, sempre lutar para o que vai gerar resultado para a população. Da forma como ocorre hoje, a gente não tem conseguido gerar os resultados. É preciso que a gente mude. Não adianta querer resultado diferente fazendo as mesmas coisas. Quando a gente faz as mesmas coisas, o resultado vai ser o mesmo. Então, é preciso que a gente faça soluções diferentes para poder chegar a resultados melhores. Obrigada. Obrigada, deputada Laura Serrano. Eu vou passar agora as considerações para a deputada Ana Paula Siqueira e, na sequência, para os nossos convidados e convidadas. Eu quero esclarecer que o projeto de lei que nós estamos debatendo nessa audiência foi votado, foi discutido e votado em reunião desta comissão na semana passada. Exatamente pelos problemas e riscos que o professor Cleiton alertou aqui na sua fala inicial, eu, como membro efetiva da Comissão de Administração Pública, primeiro solicitei que o projeto fosse retirado da pauta, de modo que nós pudéssemos aprofundar a discussão do seu conteúdo. A maioria dos membros da comissão entendeu que o projeto não deveria ser retirado. Depois eu encaminhei a votação contrária ao projeto, exatamente por toda a discussão que o professor Cleiton já apresentou e outras que eu apresentarei oportunamente. E o projeto, na verdade, ele foi aprovado nesta comissão, tendo como voto contrário o meu voto, como membro titular dessa comissão, representando o Bloco Democracia e Luta, e o projeto segue agora, né, a sua tramitação. Na mesma audiência, eu e o professor Cleito já havíamos apresentado o requerimento dessa audiência. Na nossa avaliação, era necessário um debate do seu conteúdo, porque ele traz inovações e não haveria nenhum prejuízo de ter sido feito o debate com todos os pontos de vista e, após o debate do conteúdo do projeto, que ele pudesse ser votado. Assim defendi na comissão, mas a maioria dos membros da comissão entenderam que não, que o projeto deveria ter sido votado, como foi votado e aprovado, tendo o meu voto contrário, o único voto contrário. Então, nós vamos realizar essa audiência fazendo a escuta dos convidados e das convidadas. Eu quero também justificar que nós estamos numa dinâmica muito específica de organização das comissões em função da pandemia. Então, nós estamos funcionando antes da pandemia. O nosso regimento interno já previa as reuniões semanais ordinárias. Em função da pandemia, nós estamos com comissões funcionando de terça a quinta, com agendamento prévio. Então, isso dificulta que a gente tenha um grande tempo
para convites e divulgação, exatamente em função da pandemia e conciliando aí com a necessidade de nós termos as nossas atividades parlamentares. Então, é sempre de uma semana para outra que a gente vai organizando as audiências públicas nas comissões. Feitos esses esclarecimentos e o meu posicionamento como membro desta comissão de administração pública, passo a palavra à deputada Ana Paula Siqueira, que é do nosso bloco Democracia e Luta e presidenta da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Na sequência, nós já começaremos com os nossos convidados. Eu gostaria de convidar para já se preparar para fazer uso da palavra o senhor Esmeraldo Pereira dos Santos. Após a deputada Ana Paula, eu o chamarei para as suas considerações. E após a fala da nossa deputada Ana Paula Siqueira, eu também gostaria de combinar com os convidados, se nós pudéssemos combinar intervenções máximas de até 10 minutos, de modo que todos possam expor os seus posicionamentos e nós tenhamos uma boa audiência, né, na escuta de todos os argumentos, que, inclusive, são argumentos que vão orientar a nossa atuação parlamentar. Então, passo para as considerações da deputada Ana Paula Siqueira. Gente, ela travou? Ela travou? Acho que a gente teve um problema de conexão com a deputada Ana Paula. Eu vou passar, então, para o Esmeraldo. O Esmeraldo é presidente da Associação Nacional do Serviço... Voltou, deputada Ana Paula? A senhora me escuta? Então, eu retomo a palavra para a senhora, então. Obrigada, deputada Beatriz Cerqueira. Boa tarde a todos e todas presentes aqui como convidados nesta reunião, senhores deputados e deputadas que se fazem presentes, fizeram uso da palavra, todo o povo mineiro que nos acompanha. Deputada Beatriz, eu quero destacar aqui o nosso colega de bloco, deputado Clayton, trouxe uma contextualização bastante aprofundada dos diversos pontos que nos chamam a atenção e aguçam a nossa preocupação em relação ao projeto 2274, que foi apresentado aqui, que trata da ARSAI. Eu quero muito escutar todos os convidados aqui para a nossa reunião, a intenção é que nós possamos trabalhar o conteúdo desse projeto, melhorar, de fato ele inspira muitas preocupações e a minha principal preocupação, somada a todos os pontos apresentados pelo deputado professor Clayton, é a preocupação com aqueles que são os mais vulneráveis, aqueles que têm menos condições no nosso estado, são muitos, aqueles que estão nas regiões mais periféricas, né, nos rincões de Minas Gerais, nas grandes periferias dos grandes centros urbanos, na área rural, que Minas Gerais tem também muito extensa, e nós sabemos que a universalização do acesso à água e ao esgoto é um sonho, que é um direito básico de cada um de nós, brasileiros e brasileiras, mas que não acontece, lamentavelmente. E essa perspectiva de uma autonomia muito ampla, a ARSAI, nos preocupa justamente porque são essas pessoas, os mais necessitados, é que têm uma maior chance de ficarem novamente prejudicados, somando todos os aspectos já apresentados e muito bem detalhados aqui pelo professor Cleiton. Eu quero também aproveitar essa oportunidade e dizer que a ARSAI tem sim um corpo técnico bastante robusto e comprometido, comprometido especialmente com o atendimento daqueles que mais precisam da garantia desse direito. Porém, há alguns dias atrás, nós assistimos o próprio diretor, presidente da ARSAI, recusando uma apresentação de uma proposta de reformulação da tarifa social para as famílias mais vulneráveis no estado.
foi de fato um trabalho desenvolvido pela competente equipe técnica e que o senhor diretor recusou, né, considerando, inclusive, que nós estamos em pandemia, então não é momento para se discutir uma ampliação da tarifa social. Veja bem, né, estou trazendo esse recorte aqui porque foi falado da competência da equipe técnica e eu não tenho dúvida, realmente é uma equipe muito competente. A questão é que o direcionamento político que vem sendo dado e que esse projeto dá, né, na, a gestão da SAI é que nos preocupa, porque os técnicos têm sim a sensibilidade social, mas os gestores têm um compromisso político e não necessariamente é com a nossa população mais fragilizada. Então, deputada, eu quero muito continuar aqui, vou continuar na audiência, quero escutar todos os participantes. Nós tivemos ontem, na sessão plenária, aprovado o requerimento de minha autoria, o requerimento de número 8.441 de 2021, que convoca o diretor da SAI para prestar esclarecimentos específicos sobre essa recusa da reformulação da tarifa social. Nossa preocupação também com o marco regulatório, nós teremos outras audiências públicas para também discutir a questão da regionalização dos serviços, que é muito importante. E nós estamos vendo, lamentavelmente, né, a partir do governo federal, uma incidência muito grande de descompromisso com o direito da nossa população. E eu quero reafirmar o meu compromisso aqui com a população mineira e a nossa luta, a luta, inclusive, do nosso bloco Democracia em Luta, para garantir os direitos fundamentais e básicos da nossa população. Então, a discussão aprofundada do conteúdo desse projeto, embora já tenha sido aprovado na Comissão de Administração Pública, nós ainda vamos debatê-lo bastante, porque a votação no plenário tem que ser feita à luz de uma proposta que realmente garanta o atendimento a todos os mineiros, a todas as mineiras, e não é só fala, né? Inclusive, o que a gente vem assistindo também aqui no governo de Minas é que as falas são muito bonitas, são muito bem organizadas, usam até termos muito nobres, mas a prática é de um distanciamento e de uma falta de empatia enorme com a nossa população. Então, gostaria muito de ouvir atentamente aqui para que possamos, de fato, melhorar esse projeto a fim de atender e garantir o atendimento à nossa população mineira. Muito obrigada, deputada Beatriz Cerqueira, e ouviremos atentamente a todos os convidados e convidadas. Obrigada, deputada Ana Paula Siqueira. Fundamental exatamente esclarecer. O projeto ele não traz alterações pontuais, ele traz mudanças estruturais. E esse projeto, após ser aprovado com meu voto contrário aqui na Comissão de Administração Pública, ele será analisado pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, e depois de analisado nessa terceira comissão, ele estará pronto para, ou não, né, para votação em plenário. Então, para que todos saibam, né, que ainda tem mais uma comissão que discutirá e votará esse projeto. Então, nós vamos começar as considerações pelo Esmeraldo Pereira Santos, o Esmeraldo que é presidente da ACMAI Regional Minas Gerais. Seja muito bem-vindo, é um prazer tê-lo conosco na nossa audiência pública. Passo ao senhor a palavra por até 10 minutos. Senhora deputada, presidente dessa comissão, Beatriz Cerqueira, a qual eu cumprimento todas as senhoras deputadas, senhor deputado professor Cleito, a qual eu cumprimento todos os demais deputados, senhores convidados. Presidente Beatriz, a SEMAI, ela hoje representa 25% do saneamento nacional. Aqui em Minas Gerais, a SEMAI representa em torno de 209 municípios, entre SAAIs, demais e secretarias. E nós estamos aí num momento, como posso dizer, aterrorizante,
onde que a SEMAD está já propondo uma consulta pública sobre a regionalização do saneamento em Minas Gerais, está também a nível de Brasil, de acordo com a Lei 14.026, mas em Minas Gerais nós sentimos que isso está vindo numa pressão e numa situação mais urgente, e nós não entendemos o porquê disso, senhora presidente. A SEMAI, com toda essa representatividade, ela nunca foi ouvida, agora está tendo oportunidade na consulta pública, mas não é a mesma coisa, e nunca foi ouvida na questão da regionalização. Nós não somos contra a iniciativa privada, nós entendemos que a iniciativa privada ela é bem-vinda para ser parceira do saneamento, mas nós somos contra a iniciativa privada assumir todo o saneamento, porque nós entendemos que tem realmente serviços que não são bons, bem prestados, mas nós temos serviços a nível municipal, saneamento municipal, que são bem prestados. Um exemplo, senhora deputada, é Uberlândia, no Triângulo Mineiro, que está entre as 10 cidades do Brasil com melhor prestação de serviço, e é um DEMAI. Diante disso, nós temos N municípios que têm a prestação de serviço com excelência. É claro que nós temos que olhar pelos nossos irmãos mineiros e os nossos irmãos brasileiros, porque também precisa, sim, de um serviço com melhor qualidade na prestação. E aí é onde eu entendo que a iniciativa privada pode entrar, sim, mas para ser o grande parceiro, para ser financiador, sim, mas nós não podemos deixar de lado e tirar esses municípios que já têm um serviço com uma boa prestação. O que o Estado está fazendo com a regionalização em blocos é impor, senhora presidente e senhores deputados, é impor a condição de aderir ou não. Quem aderir vai ter os recursos, os financiamentos, e quem não aderir está abandonado, está largado. E é esse o nosso reclame da SEMAI, de entender que a discussão não pode ser por esse caminho. Que sim, que se privatize aonde que achar que deve, que realmente não tem uma boa prestação, mas aonde que tem uma boa prestação, que o Estado venha para poder somar e para ajudar. É o caso da própria Uberlândia, de Juiz de Fora, de Ituiutaba, Itabirito, da minha cidade, onde que eu estou diretor do SAAI, em Passos. São cidades que prestam um bom serviço e que o Estado simplesmente fala que se vocês não aderirem, terá os 180 dias para poder ter um planejamento, e se não tiver um planejamento, vai ficar abandonado. E agora, senhora presidente, eu volto ainda na questão de colocar só a SAI como a agência reguladora para todos esses estados. E os municípios que não quiserem participar, que não quiserem aderir, o meu município mesmo, o meu prefeito falou que não vai aderir. E nós temos outros municípios que falaram que não vão aderir, porque temos toda a condição de cumprir a meta de, até 2033, termos 90% de esgoto e 99% de água. Então, esse município vai ficar sem uma agência reguladora? Porque a SAI vai ser a única, e aí nós não vamos estar nos blocos. Na consulta pública, no projeto de lei, está declarado que só a SAI, só a agência reguladora determinada pelo Estado, que vai poder regular. E aí, nossos municípios que não vão aderir, vai ficar sem regular? Então, esse é o questionamento sobre a SAI. Eu penso que não pode se entregar toda a regulação de um Estado de 853 municípios para uma só agência. Todas as outras três agências que temos são altamente capacitadas. O nosso município é regulado e fiscalizado pela ARISB, é uma agência que já tem praticamente 28 municípios, 2 milhões de habitantes. O CISAB Zona da Mata são 30 municípios regulados, o CISAB Zona Sul, 11 municípios, e são bem regulados, uma equipe técnica boa. Então, essa é a nossa preocupação, e para não delongar muito, senhora presidente, vem alguns questionamentos sobre a questão da regionalização, da criação dos blocos. A minha cidade, em Passos, ficou no décimo bloco. E aí vem a preocupação, como que será feito com o patrimônio
O que vai se fazer quando se fizer adesão, a intenção do Estado é de privatizar. E aí o patrimônio físico e o patrimônio humano, as pessoas, os servidores, qual que será o destino deles? Então, são vários questionamentos, senhora presidente, que nós temos que abordar. O nosso grito da SEMAI Minas e também da SEMAI Nacional, na pessoa do seu presidente Aparecido, é que a SEMAI seja ouvido, que nós vamos para uma rodada de conversa, não só uma consulta pública em pouco mais, menos de 15 dias, porque não é o tempo suficiente para se discutir, e que possa nos ouvir, porque representamos 25% do saneamento mineiro e brasileiro, e realmente nós temos N municípios que prestam serviço com boa qualidade e esses municípios não podem ser abandonados. E uma outra situação, quando a nossa antecessora falou que a Copasa está reduzindo a tarifa, que é um grande feito, é claro que ela tem que reduzir, porque é 4 vezes mais do que a tarifa municipal. A tarifa da Copasa é 4 vezes mais cara do que a tarifa de qualquer um município, do meu município, de qualquer um dos municípios que são serviços municipais. Então, por que tem que reduzir? Porque era muito discrepante o valor e aí agora tem que se reduzir para poder tentar se vender todo o pacote, os blocos. Então, esse é o nosso reclame, senhora presidente, nesse sentido. Nós temos ainda o nosso assessor jurídico que vai falar sobre a inconstitucionalidade da Lei 14.026, ela é inconstitucional. Nós estamos com a ADIM lá no Supremo, aguardando um pronunciamento deles. A 14.026, ela veio para poder, sim, com um grande avanço, mas veio com retrocessos, e esse retrocesso é que está sendo discutido. E finalizo a minha fala, senhora presidente, senhores e senhoras deputados. Não deixe esse projeto passar sem uma discussão ampla. Nós temos que discutir, aprofundar. Não tem que se resolver o problema de alguns municípios prejudicando outros municípios. Muito obrigado, senhora presidente. Muito obrigado, senhores deputados. Eu que agradeço a sua participação. Nós vamos ouvir agora José Afonso. Ele é diretor da Unilagos Furnas e Peixoto. Depois, o José Afonso, o Elbert Figueira. Por até 10 minutos. Com você a palavra. Gente, o José Afonso não está aqui, não? A gente está com uma dificuldade de conexão com o José Afonso. Vamos ouvir, então, o Elbert Figueira e depois o Paulo Roberto. O Elbert Figueira, ele é agente de fiscalização dos serviços da Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e Esgotamento Sanitário de Minas Gerais, representando aqui Antônio Claré de Oliveira, diretor-geral da Agência Reguladora aqui no Estado de Minas Gerais. Bom, boa tarde a todos e a todos os presentes. Boa tarde, presidente da comissão, deputada Beatriz Cerqueira. Ô, Elbert, deixa eu consultá-lo. Talvez, não sei se poderia ser mais efetivo, nós escutarmos mais alguns convidados que terão questionamentos, e aí, na sequência, eu acho que eu passaria a palavra para você. Eu acho que ficaria mais efetivo, não é? Pode ser? De acordo, pode. Pode ser? Então, a gente escuta mais alguns convidados. Paulo Roberto Coelho está aqui conosco, membro da Unilagos, então, fazendo as suas considerações. Depois do Paulo, nós vamos passar para o Marlon do Nascimento. Paulo está aqui, gente. Paulo, você nos escuta? Acho que estamos com alguma dificuldade de conexão. Eu vou passar, então, para o Marlon. O Marlon é consultor jurídico de regulação do Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico da Zona da Mata. Com você, Marlon. Boa
Muito boa tarde, senhora presidente, deputada Beatriz Cerqueira. Também uma boa tarde aos demais convidados que se fazem presentes nessa reunião. E eu vou ser bem breve em relação ao que eu vou dizer. E a gente tem que pontuar algumas coisas aqui, né? Nós talvez estejamos discutindo se a bola ela é quadrada ou retangular. Mas, na verdade, a bola continua sendo bola. Essa é uma ponderação importante pelo seguinte. Muito está se falando e está se esquecendo do grande protagonista de toda a ação do saneamento brasileiro, que é o município. A entidade municipal, conforme a Constituição Federal, isso será detalhado depois pelo nosso Francisco dos Santos Lopes, da SEMAI, mas a titularidade do saneamento brasileiro é essencialmente municipal, isso está muito claro na Constituição. De modo que a Lei Federal 14.026, que está sendo reproduzida em diversos outros projetos de lei, inclusive de âmbito estadual, como esse que estamos discutindo agora, e o outro anteprojeto que está indo aí agora para a questão da regionalização, carregam vícios próprios da Lei 14.026. Então, para começar, né, unidades regionais de saneamento básico, como uma imposição, blocos de referência, como uma imposição, isso tudo está sendo muito bem questionado pela ACMAI Nacional, numa ação direta de inconstitucionalidade, porque padecem de vícios latentes de inconstitucionalidade. Mas atendo-nos à questão da regulação. Não se questiona aqui a qualidade indiscutível da ARSAI, não se questiona aqui uma série de preceitos de universalização que foram colocados, e muito bem colocados, inclusive pela deputada Ana Paula, e por outros deputados também, que nos antecederam. Só que nós temos que nos ater ao tema, que é a opção democrática pela escolha do melhor modelo regulatório. Essa é a questão. Lembrando que nós não temos em Minas Gerais apenas a ARSAI como reguladora. Nós temos outros três reguladores intermunicipais, que estão, logicamente, muito mais próximos dos municípios, por serem justamente intermunicipais, e que possuem desenhos customizados para a realidade dos municípios. Aí a gente pergunta, será que uma reguladora estadual, não só a ARSAI, qualquer uma reguladora estadual, tem condições e perna de alcançar a especificidade e o diálogo de confiança e de confiabilidade com seus regulados, com seus municípios? Será que temos condições de um regulador estadual correr atrás de um município de 3 mil habitantes no interior do estado de Minas Gerais e ouvi-lo naquele seu reclamo, apoiá-lo naquilo que ele precisa? Porque um município pequeno não precisa de pressão, precisa de apoio. E entidades como o CISAB Zona da Mata, como o CISAB Sul, no sul de Minas Gerais, prestam isso. Não só a pressão, não é isso, mas prestam apoio de gestão, inclusive, para a universalização do saneamento. Então, essa é a grande questão que se faz. E agora, analisando especificamente a matéria em si, nós temos algumas preocupações que estão embutidas nas duas proposições que estamos tratando agora. Essa diz respeito à estruturação da ARSAI, e a outra que diz respeito à regionalização. Vejam, senhores, artigo 5º, parágrafo 1º, inciso 1º, alínea E do projeto de lei 2274. Nos diz que a ARSAI atuará quando o serviço for prestado por entidade de qualquer natureza que preste serviço em município situado em região metropolitana, aglomeração urbana, ou, vejam, senhores, ou em região onde a ação comum entre o Estado e os municípios se fizer necessária. Mas quem define o regulador em essência é a entidade municipal. Quer dizer, está se impondo ao município por tabela que ele aceite o modelo regulatório da ARSAI. Não se questiona a ARSAI, bem claro isso. Se questiona a imposição de uma agência reguladora, dentro da liberdade que o município tem. Mas esse artigo deixa em aberto a possibilidade de que a ARSAI regule o município, ainda que ele não queira, e mais, num contrassenso com o próprio projeto de lei que está também tramitando agora em consulta pública,
que é aquele que fala da regionalização, que diz muito claramente o seguinte, senhores, que a instância colegiada estadual e municipal, o Estado vai participar junto com os municípios nessas unidades regionais de saneamento básico, que são questionáveis do ponto de vista constitucional. Então, veja, o Estado vai participar com os municípios na instância colegiada e a instância colegiada é que vai definir a entidade responsável pela regulação. Ou seja, o PL 2274 já escolhe a entidade reguladora em detrimento da própria unidade regional de saneamento básico com sua instância colegiada, que sequer ainda existe e que sequer escolheu o seu regulador e pode escolher um outro regulador qualquer. Então, vejam só os problemas que nós temos nessas duas proposições, que, inclusive, nem deveriam, com todo respeito, ter passado pela Comissão de Constituição e Justiça, dadas as ilegalidades e inconstitucionalidades perpetradas nas duas proposições. Então, vejam que esses problemas são intrínsecos à proposição. E mais, junta-se a isso tudo a inconstitucionalidade do artigo 8º, parágrafo 4º da Lei 14.026, que vai mais longe ainda. Depois será detalhado pelos demais aí que virão à frente. Mas o parágrafo 4º diz que as entidades reguladoras, instâncias colegiadas, poderão ser objeto de convênio sem que seja necessária autorização legislativa, num total desrespeito ao artigo 241 da Constituição, que estabelece a cooperação interfederativa apenas mediante lei, senhores. Está na Constituição. Como é que passa a Lei 14.026, eivada de inconstitucionalidades? E nós não podemos também deixar que no glorioso Estado de Minas Gerais, o Estado singular da nação brasileira, com seus 853 municípios, não podemos deixar que ilegalidades como essa sejam perpetradas numa total afronta à autonomia municipal. É claro que é necessário universalizar, sim, mas então apoiemos os municípios nas suas bases, esclareçamos os prefeitos das cidades que têm SAAE, que têm DEMAE, que têm COPASA, seja qual for o prestador, mas que eles façam opção consciente. E vejam, além disso, nesse debate, vale a pena ressaltar que aquela lei que fala, aquele projeto que fala da universalização, chega ao desplante de dar um prazo para o município que não aderir ao bloco, que é facultativo, mas que não aderir ao bloco, para que ele justifique o porquê que ele não está aderindo ao bloco e demonstre a viabilidade de execução das suas metas de universalização. Seria a mesma coisa que nós cobrarmos a União de alguma coisa. União, por que que você não fez isso? Por que que você não fez aquilo? É a sua autonomia federativa. Não se presta conta de autonomia federativa, se presta conta de ações concretas que eventualmente deixam de ser tomadas diante de leis que serão cobradas pelo Ministério Público e outras instâncias, mas não dessa forma, é uma opção da sua autonomia. Então, senhores, essas são as principais questões, os principais pontos que eu tenho para abordar e, rigorosamente, dentro do meu tempo, muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado, senhores deputados, muito obrigado, convidados. Eu que agradeço a sua presença, a sua participação conosco. Passo na sequência a palavra para o José Afonso, que é diretor da Unilagos Furnas e Peixoto. Seja bem-vindo, o senhor está com a palavra por até 10 minutos. Boa tarde. Eu gostaria de saber se o som está chegando bem aí, eu estou com algum problema aqui de Sim, conexão. Sim, estamos te ouvindo bem. Muito obrigado. Nós estamos aqui representando uma entidade que nasceu de uma luta que já tem 20 anos, que é a luta, em primeiro lugar, pelo saneamento do Lago de Furnas. Para que haja esse saneamento do Lago de Furnas e Peixotos. Para que haja esse saneamento, há necessidade de se estabelecer uma cota mínima abaixo da qual realmente o lago vira um desastre. Deixa de ser lago para ser um grande depósito de dejetos, de esgotos dos municípios do entorno. Com isso, evidentemente que o oxigênio desaparece,
e a mortandade de peixes é enorme. Mais de 20 espécies originárias do Rio Grande desapareceram. Por outro lado, lutamos, antes de tudo, pela aplicação do uso múltiplo das águas. A água é um bem, hoje econômico, definido como econômico, mas é um bem que representa a vida, nós sabemos disso. Aqui, nos assustou muito, ficamos muito assustados, como quando vimos por alto, que não deu tempo nem de aprofundar, e foi muito recente agora, o texto desse projeto de lei. Em primeiro lugar, porque nós estamos sofrendo há muito tempo, e isso fica escondido, com as agências reguladoras na nossa área de saneamento, hoje saneamento também, das águas, da energia elétrica. Realmente, elas estão criando o caos aqui no Brasil, nas áreas em que elas tentam regulamentar. Bom, nos assustou mais ainda quando verificamos que essa agência ela é reguladora, mas é irregulável, ela é incontrolável. Juridicamente, é impossível. Você até encarna a justiça contra essa agência. Essa agência não tem nenhuma entidade que é superior a ela ou paralela a ela, nem Ministério Público, na forma que está colocado. Realmente é uma excrescência do ponto de vista jurídico. Infelizmente, é. E isso nos assustou muito. Nós estamos lutando lá no Lago de Furnas contra todos os desastres que a Copasa fez, que os próprios municípios fizeram, e principalmente a ausência do maior interessado e que tem mais obrigação, que são as centrais elétricas de Furnas. É uma empresa pública de economia privada, mista, de economia mista, empresa privada, objetivamente, que, na realidade, a única coisa que ela faz é explorar a água do Rio Grande. Se continuar dessa forma, em pouco tempo não teremos mais lago. Temos realmente, desculpe a expressão, uma grande latrina no sul de Minas. E o povo já está sentindo isso. Então, o problema ambiental... outra coisa. É uma empresa que vive há 60 anos ao lado, fora da lei, que não tem licença ambiental até hoje, que o Ministério Público teve que entrar na justiça, ganhar, o Ministério ganhou a ação contra eles, aí no Foro de Belo Horizonte. Inclusive, o próprio Estado de Minas foi condenado por omissão. Quer dizer, são coisas desse estilo que uma empresa ainda que é controlável. Agora, imagina uma agência reguladora desta, ninguém vai controlar, ela própria se declara autônoma. Quer dizer, a agência reguladora tem que ter realmente uma autonomia, mas essa autonomia tem que ser com o controle do Estado. O Estado não pode ceder colocar na mão de uma entidade toda a sociedade. Como disse a deputada aí, ricos, pobres, todos vão sofrer, infelizmente. Seria isso. Infelizmente, nós não podemos nos preparar mais, mas estaremos preparados. Pode chamar para a próxima reunião, nós vamos a fundo, o que é uma coisa que nos interessa muito, mas muito mesmo, é o problema da água, é o problema sanitário na região do entorno do Lago de Furnas e do Lago de Peixoto e também de Minas Gerais, que por trás disso aí tem uma grande cortina de fumaça. Muito obrigado. Nós que agradecemos, obrigada pela participação do senhor. Passamos agora às considerações para o Rodopiano Marques Evangelista, vice-presidente da Associação Nacional dos Serviços Municipais de Saneamento. Obrigado pela presença, é com o senhor a palavra. Gente.
Boa tarde, deputada, presidente. Vocês estão me ouvindo? Beleza. Sim, escutamos bem. Desculpa, eu tive um problema de áudio. Meu nome é Rodopiano Marques Evangelista, estou nesse momento representando o presidente Aparecido Rojardes da Associação Nacional de Serviços Municipais de Saneamento, com sede Brasília, com 13 regionais. Aqui também representando com todo o corpo diretivo, o doutor Francisco Lopes, também representando a nossa secretaria executiva e também como procurador jurídico, e o nosso presidente regional, o Esmeraldo, com todos os parceiros da SEMAI, associados, né, aos convidados, senhores deputados, a própria Arsai, a todas as entidades participantes. Eu vou tentar, dentro dos meus 10 minutos, ser muito breve, e primeiro fazer uma apresentação a respeito da nossa Associação Nacional de Serviços Municipais. Eu, inclusive, encaminhei uma apresentação, não sei se está disponível aí na assessoria, para poder acessar, e um vídeo institucional de 30 segundos apresentando nossa instituição. O senhor quer que já projeta? Por gentileza, primeiro o vídeo institucional, né, só para apresentar a nossa instituição, está no YouTube, e depois minha apresentação, é bem rápido. Ok, faremos a apresentação agora, então. Obrigado. A consultoria está me informando que o vídeo não chegou para a gente, mas a apresentação, sim. Podemos então iniciar pode ser por ela, apresentação. Então, podemos ir pela apresentação. Ele precisa ver, né? Ele vai ver? Vai ver. Bom, senhores e senhores deputados, convidados, população de Minas Gerais, né? Eu, como mineiro, aqui do sul de Minas, da cidade de Poços de Caldas, né? Aqui ocupando o cargo de gerente de divisão de engenharia, já há 33 anos, prestando serviços aqui à nossa comunidade, como funcionário de carreira concursada, e estou atualmente na qualidade de vice-presidente nacional da entidade, né? Estamos aí para discutir essa questão da audiência pública, que não envolve só a questão do projeto de lei do novo estatuto, vamos dizer, das novas diretrizes da Agência Reguladora do Estado, a quem me rendo as homenagens, né? Inclusive das demais três agências intermunicipais tão importantes também, que somam a questão da regulação, que é um desafio desde o advindo da antiga Lei 11.445, hoje alterada pela 14.026. Então, eu vou ser breve, eu vou pedir aí o apoio da assessoria para a TAM. Então, nós vamos discutir a questão da Arsai, indiretamente, a questão dos blocos regionais, a questão da 14.026, apresentar a nossa entidade, qual que é a nossa indicação a nível nacional para essas questões que estão acontecendo não só no estado de Minas, mas no Brasil inteiro, principalmente agora com a vinda da companhia do estado do Rio de Janeiro na sexta-feira por leilão público. Então, vamos lá. Se puder passar. Bom, a SEMAI é uma entidade a nível nacional criada na década de 84, é uma organização não governamental de associados de serviços autônomos, seja de água, esgoto, drenagem ou resíduos sólidos, né? Foi criada aí as discussões no Triângulo Mineiro, depois em Poços de Caldas fez-se a carta e o estatuto com o objetivo da gente congregar e representar o apoio dos municípios brasileiros, né? Em relação à boa e eficiência de gestão dos serviços de abastecimento de água, esgoto, manejo de resíduos sólidos, drenagem urbana, e por que não falar também da drenagem rural, né? A necessidade naquele momento, na década de 80, a qual a gente estava participando a partir de 89, era a questão do impacto da energia elétrica nos sistemas autônomos, impactando o modelo tarifário nosso. Então, por isso que a SEMAI se reuniu para tanto, e hoje, necessariamente, é o pilar também das questões dos nossos custeios. Ela reúne quase 2 mil municípios associados, que juntamente representam, como o Esmeraldo diz, 25% da prestação de serviços de saneamento básico do Brasil. E há algumas crendices em relação a algumas discussões, principalmente, eu quero deixar bem claro, nós não somos contra a iniciativa privada, pelo contrário, a iniciativa privada é um parceiro da atividade MEI e não da atividade FIM, mas não deixamos em conta e não abrimos mão da questão da delegação da concessão, porque isso é constitucional, como o doutor tão brilhantemente falou, doutor Mário,
que é a questão da titularidade, isso aí já pacificado no Supremo Tribunal Federal, que é do município. Então, a gente não abre mão dessa questão. A discussão da privatização, se vai ter ou não, é a população mineira, a população brasileira, através dos seus municípios e através dos poderes constituídos da Câmara Municipal e do Poder Executivo, que vão definir através de audiência pública e através de edital de licitação. Então, nessa condição, ela está presente em diversas instâncias decisórias, a nível estadual, regional, municipal e também federal, para discutir essas questões da melhoria e eficiência da governança e alta performance ao saneamento básico. Possui credibilidade nacional e internacional, tanto é que nós temos vários prêmios, né, na Fundação Mitterrand e outros prêmios pelo Congresso Nacional, reportando essa qualidade técnica, nossa entidade oferece aos nossos associados. Então, ela aponta soluções para representar tecnicamente os serviços municipais de saneamento. Seguinte. Bom, a SEMAI defende também a gestão pública de qualidade, a titularidade municipal, a qual é irreversível e delegável. Então, a gente não abre mão, porque tudo que acontece no município, o cidadão paga os seus impostos no município, os serviços são prestados no município, a questão da gestão é municipal, inclusive com contato direto com o corpo diretivo através da prestação de serviço. Então, a gente não abre mão da questão, a gente nem discute a questão da titularidade municipal no setor de saneamento básico, capacitando os nossos associados para as ações de planejamento, regulação, controle social, que é uma coisa que ninguém discute isso, né? Que o verdadeiro dono do patrimônio público é o cidadão brasileiro. Então, necessariamente, pouco se fala na questão do controle das políticas públicas nesse sentido e da sustentabilidade econômica, porque sem investimentos também, sem uma tarifa condizente, não a tarifa nefasta e abusiva, logicamente não dá sustentabilidade a isso, cadeia todo o sistema de saneamento para fazer um facilitador para vendas de privatizações e automaticamente, pós-privatização, aumentar os valores astronomicamente. Então, nós somos defensores dessa questão. As principais atividades envolvidas, capacitações sobre os sistemas atuais do setor, coisa que está acontecendo nesse momento, quero parabenizar a Assembleia Legislativa, a cooperação técnica entre os serviços municipais associados, a proposição e acompanhamento de projetos de lei, que a gente acompanha menos, viu, deputado? A gente vai pedir até uma participação maior da SEMAI junto à Assembleia Legislativa, mais a nível de Congresso Nacional, porque nós temos 13 regionais em toda a Federação Brasileira, a representação de serviços municipais nas instâncias decisórias federais, e aí a gente inclui também, com o apoio de vocês, o Estado, o suporte técnico jurídico para as questões comuns na gestão do saneamento, articulação institucional para o desenvolvimento da eficiência dos associados e a realização de eventos nacionais, que é congregar transferência e tecnologia em feiras de saneamento, congressos que, infelizmente, em função do Covid, nesse momento estão suspensos, mas breve nós vamos retomar essas questões. O próximo. Bom, o saneamento do Brasil está dividido nessas condições de percentual de coberturas de serviços, né? Que a gente vende serviços, né? Então, abastecimento de água, fala-se tanto da questão de criar blocos regionais, né? Da questão da privatização, só que esquece que o Brasil hoje é atendido com 83,7% na sua maioria da população brasileira por serviços de modicidade tarifária. Muito poucos financiamentos foram feitos até hoje. Né? Tivemos o PAC 1, 2 e 3, né? Muitas obras inacabadas, mas muito aquilo que foi feito realmente desde o plano do governo militar, né? da antiga Planasa, e automaticamente isso tudo foi construído pelo serviço de água e esgoto, serviços autônomos e das companhias estatais, aqui me rendo a homenagem à nossa co-irmã Copasa, onde foi desenvolvido toda a situação brasileira. Então, 83,7% da população, isso no Brasil, recebe água de abastecimento. Coleta de esgoto, 54%, muito pouco ainda, tem muito a se fazer, melhorar essa questão da coleta, do afastamento, do tratamento de esgoto, o destino correto. E o tratamento de esgoto, 49,1% dos esgotos são gerados e 78,5% dos esgotos são coletados. Próximo a margens aí de 80%. Então, existe uma ilusão, olha, o Brasil não tem saneamento básico. Isso é uma falácia, existe sim, precisa se melhorar muito, mas
A princípio, a situação do Brasil é bem melhor que os países emergentes, e principalmente aqueles países desenvolvidos. Nós podemos viajar algumas cidades do país e ver nos bairros aglomerados urbanos verdadeiros sistemas de esgotamento sanitário jogados a céu aberto e ninguém fala nada disso. As perdas de água no Brasil também são enormes, né? Nós temos que fazer o nosso dever de casa. Mas o que basta nisso aí? Falta financiamento público, né? Nós precisamos ter do BDMG, o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, reportes nesse sentido, no fundo hídrico do Estado, seja no Fundo de Meio Ambiente e Saneamento, para tanto, né? Cadê as commodities, os royalties da geração de energia elétrica, através das receitas operacionais das companhias de água, esses projetos de leis de fundos totalmente comprometidos e não executáveis, que podem ser aplicados através de tecnologia, reduzindo a perdas em torno de 25%. A média nacional é 45%. O Brasil é o quinto maior gerador de resíduos sólidos do mundo. Coleta seletiva, muito pouco. Tem que desenvolver e envolver a sociedade brasileira nesse sentido, para disseminar essa questão da separação dessa questão, dos resíduos. Pode passar? Por gentileza. Bom, o abastecimento de Minas Gerais, ele é melhor que o do Brasil. Ele está 82% atendido à população brasileira, de Minas, do nosso estado, em 853 municípios, a coleta de esgoto em 67%, e o tratamento de esgoto está 54%, e as perdas de água 36%, está menor ainda que a média nacional brasileira. Pode passar? Por gentileza. Bom, em Minas Gerais, 400 municípios possuem serviços locais de saneamento básico, 309 com administração pública direta, 90 autárquicos e uma empresa pública. A Copasa, a Coirmã, tem dos 581 municípios restantes, 223 concessões de água e esgoto e o restante concessões de apenas água. Ora, se os blocos vierem, as regionalizações vierem, eu tenho certeza, em função da falta de capilaridade, eles vão querer só por concessão, sem ter nenhum ônus em relação ao ativo, pessoal e os equipamentos que vão ser ofertados tudo gratuitamente, né, sem autorização, inclusive, legislativa das câmaras municipais, eles vão prestar o serviço, cobrar a tarifa mais cara e automaticamente querendo só o filé. Agora, eu quero ver as instâncias mais longínquas, né, praticando subsídio cruzado de tarifa, como que vai ser essa população na população que é mais atingida, a população que não tem esse serviço, se ela vai receber o mesmo tratamento daquelas que pagam tarifas mais altas com cobertura. Eu pago para ver. 5 municípios com concessão privada no nosso estado de Minas Gerais. Então, é um estado que realmente é um estado que atende a população mineira no sentido de atender o patrimônio público e essa responsabilidade social. Pode passar. Bom, os serviços públicos de saneamento básico, o papel dos municípios, das atribuições, o planejamento de água, esgoto, resíduos e drenagem, esse papel é indelegável. A regulação pode ser direta ou delegável à entidade reguladora, a prestação direta ou delegada e o controle social também é indelegável. Pode passar. Bom, mais para frente o nosso doutor Francisco vai falar sobre isso aí, ó. Tá? A partir do momento que o governo não quis conversar com as entidades representativas da população brasileira, infelizmente foi nos forçado a oferecer ao Supremo Tribunal Federal, onde o ministro Luiz Fux é o relator do processo, a ação direta de constitucionalidade 6583, que já está sob auspício da Procuradoria-Geral da República, a respeito da petição que tem como objetivo solicitar a declaração da inconstitucionalidade 14.026. Ora, se lá na frente essa lei for declarada inconstitucional, todas as leis estaduais e todos os blocos formados por essa lei também vai ser inconstitucional. Então, a pedido do DEMAI, da SEMAI, desculpa, a gente acha que essa nova legislação desrespeita diretamente o Pacto Federativo, que é a questão da extrapolação da competência da União do Estado no esvaziamento da competência municipal, intermunicipal, inclusive pelo formato por consórcio público. Pode passar?
A Lei 14.026, né, os paradigmas para o setor público, a nova lei visa impulsionar apenas o setor privado, ela não tem nenhum princípio no sentido de apoiar institucionalmente a termos de capacitação, de governança, de performance, de serviços a ser melhorados à população, a linhas de financiamento, seja reembolsável ou não. Não há incentivos para financiamento de gestão e governança do setor público. É que há essa necessidade de aumento de tecnologia com uma boa prestação de tarifas módicas, né, em relação a isso, da tarifa social, até mesmo serviços superavitários serão penalizados. Eu falo, para que vender a Copasa, a CEMIG, se eles são superavitários? Por que não aplicar aquilo que é determinado, mesmo sendo uma empresa de economia mista, no retorno aos investimentos, à população brasileira, mineira, no sentido de ampliar e melhorar pelo serviço? É só pegar esse dinheiro e colocar lá. Não precisa de capital privado para tanto. Se eles são superavitados, automaticamente a cada trimestre aí são milhões, milhões e bilhões de recursos. Por que não aplicar isso aí de novo no saneamento básico? Fica a pergunta. Fomenta instrumentos regionais para forçar as concessões em blocos de município e dar viabilidade ao negócio sob a batuta dos estados, né? Então, quer dizer, fere mais uma vez o Pacto Federativo, o poder da Câmara e dos prefeitos e dos associados, tipo a Lago, etc., vão ficar seriamente comprometidos, porque o governador vai estabelecer com uma agência reguladora, sem limite nenhum, o que fazer em seu município. Isso é um absurdo, é uma aberração constitucional que isso aí a gente vai lutar até o fim. Permite a alienação das empresas públicas e a conversão do contrato de programa, pasmem, em contrato de concessão, desprestígio ao ato jurídico perfeito. Pode passar. Não apresenta as lacunas, não apresenta incentivos para avanço em saneamento rural, é onde está a matéria-prima. Se não tem água nos períodos de estiagem, é o caso do Lago de Furnas e outros mananciais, e quando há um período de chuva muito grande, que a drenagem é muito pouco falada, infelizmente saneamento básico, só fala de água, esgoto, resíduo, porque há retorno de investimento e há retorno de lucro. Mas a drenagem urbana rural, onde está a matéria-prima, o que fazer essa água? Vamos lançar no vizinho, a jusante, vamos drenar tudo, vamos impermeabilizar o solo. Não tem práticas conservacionistas de água solo, né, nesse sentido. Então, saneamento rural em nenhum momento é citado na presente lei. Não apresenta incentivos para a educação ambiental, que é um fato agregador, como medidas não estruturantes, política fundamental para a gestão dos resíduos sólidos. Olha, se a gente aumentar a coleta seletiva, automaticamente a gente diminui os nossos lixões e os aterros controlados e sanitários. Não dialoga com os impactos decorrentes da pandemia da Covid-19. Ora, o que falar depois dessa crise econômica, né? O que falar para a sociedade brasileira depois de 400 mil mortes, dessa quantidade de infectados? Eu fui infectado, minha família inteira foi infectada, eu quase perdi minha vida. O que, que vai ser de oferecimento de renda e nessa crise financeira e melhorias em relação ao saneamento básico? Nada disso é discutido nessa lei. Pode passar. Sobre a proposta da regionalização do saneamento, é preciso garantir, primeiro, um estudo prévio de viabilidade técnico-financeira da região metropolitana ou da unidade regional ser instalada, com demonstração clara para cada município sobre os custos e benefícios esperados, né? Há uma imposição de 180 dias a partir do momento, ou eu adero, vou fazer adesão ao bloco, desculpa, ou eu, se não, eu fico pairando em nuvens brandas, como o doutor Marlo falou, né, da possibilidade do governo criar uma governança ferindo o Pacto Federativo. Quer dizer, eu já não vou ter financiamento se eu não tiver viabilidade técnico-econômica universalizando. Pasme, existe um embute nessa lei aí que fala que isso é água, esgoto, nada. É água, esgoto, drenagem, resíduos sólidos. Se eu não universalizar e não tiver o jeito de atender com eficiência a cobertura, de forma isolada, e mostrar isso para o governo, o governo vai falar o que, que tem que fazer no município, o governo, a Agência Nacional de Água, a União vai ter que falar, então eu vou falar o que, que o governo federal tem que fazer, os governos do estado também, como cidadão municipal. A possibilidade dos municípios criarem suas próprias unidades regionais com reconhecimento automático pelo estado. É um absurdo isso aí. Autorização para o prefeito aderir à unidade regional sem lei municipal. E é o papel das câmaras municipais. Compensação estadual por subsídio que prejudica um determinado município. Pode passar. Eu estou acabando, pessoal.
O que esperar da Lei 14.026? Inclusive, como eu sou de carreira, e os nossos colegas funcionários, como é que nós vamos ficar nisso aí? Pergunta ao Sindago, pergunta ao Central Única dos Trabalhadores. Vai ter judicialização. Quebra-se um tanto de lei trabalhada esses anos todos, discutido com a sociedade brasileira, principalmente o seu interior, a qual foi discutido tão bem por essas assembleias, tantas vezes eu participei aí, construído em quatro mãos, agora que vão acabar com isso tudo. Então vai ter judicialização da lei por parte de entes públicos, com ampla insegurança jurídica para o setor de saneamento. Se o setor precisa melhorar, vamos discutir as leis existentes. Alta no valor das tarifas de água e esgoto. Você está achando que a iniciativa privada vai ir fazer o papel do bonzinho? Vamos prestar excelente serviço, vamos fazer toda a cobertura até 2030 sem lucro para o sócio, acredito. Ampliação da desigualdade social e negação do direito humano ao saneamento básico. Cadê o controle social à população que é a verdadeira dona do patrimônio público? A marginalização dos municípios pequenos e pobres. Esquecemos que o Brasil, de quase 6 mil municípios brasileiros, quase 90% são municípios abaixo de 50 mil habitantes. Pode passar. A experiência municipal. Serviços locais de saneamento costumam ter boa avaliação por parte da população, sendo reconhecidos como patrimônio do município. A autonomia do município para tomar as decisões locais. Para que criar as unidades regionais se temos aí a lei dos consórcios públicos, a parceria público-privada, as unidades de planejamento através dos comitês de bacia a nível estaduais e federais? Por que não utilizar as unidades de planejamento? Você imagina um município ter que estar numa regionalização e ao mesmo tempo estar na outra unidade de planejamento criada pelo Estado, onde ele capta água, trata e distribui para outro município, coleta, transporte, esgoto e dá um destino final em outro município. Como é que vai ficar isso? Como é que vai ser a questão da discussão da outorga, dos interesses de conflito em relação aos outros, o uso múltiplo de água? A integração das políticas tem que ser feita, desenvolvimento urbano, é habitação, moradia, saneamento, precisamos do melhor planejamento. Nós não podemos aprovar um projeto de lei a toque de caixa. Maior proximidade entre os gestores e a população, o que fortalece o mecanismo de controle social. Falar com quem? Tarifas comprometidas com a qualidade do serviço e não com lucro. Nós somos contra essa questão. Já pensou a população mais pobre pagando uma tarifa da região metropolitana como subsídio cruzado? Melhores índices de atendimento quando comparado a outros modelos. Os prefeitos não abrem mão da titularidade municipal. Nós estamos conversando com os prefeitos do setor de saneamento. Isso, associações brasileiras, as federações de prefeitos são contra isso aí. Vamos passar. A experiência municipal também mostra o nível de atendimento com água e esgoto dos prestadores de serviços participantes do último Sistema Nacional de Informação de Saneamento 2019, com essa abrangência, já estamos levantando para o 2020. Ora, se as entidades de direito público, de direito privado, mesmo sem financiamento, não oneroso ou oneroso, têm melhor índice que as empresas privadas, por que privatizar e criar os blocos regionais? Não é mais fácil investir dinheiro? Então, a lei vai totalmente contramão, ela vai totalmente comparada em relação às entidades privadas estaduais, porque ela não fortalece o saneamento básico, que é um direito fundamental. Vou passar. É o que eu tenho que agradecer nesse momento, deputado. Eu acho que a gente tem que fazer uma reflexão. Eu sei que o governo, respeito essa casa, que essa é a casa legítima dos debates públicos. Nós estamos aqui para discutir, queremos ser ouvidos. A população mineira quer ser ouvida. E até o momento nós não fomos ouvidos. Eu quero agradecer imensamente esse espaço que a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais está dando a todas as entidades, a todos os mineiros, à nossa Associação Municipal Nacional de Serviços Municipais de Saneamento. Porque realmente nós temos que discutir isso, porque a gente sabe que em cima disso aí tem interesse difuso, de lucratividade, não tem interesse do controle social, não tem interesse do povo mineiro. Aonde a gente vai chegar num ano, faltando um ano para a eleição,
porque depois essa casa de lei vai entrar em recesso parlamentar e automaticamente, se não aprovar isso aí no primeiro semestre, fatalmente eu acho difícil aprovar isso aí o ano que vem, porque problemas orçamentais e problemas de lei de responsabilidade fiscal, etc. Então, a gente espera dessa casa, eu tenho certeza que eu conto com todo o apoio dos deputados da sociedade mineira, no sentido de fazer uma ampla divulgação, interiorizar essas discussões, para que a gente possa levar a melhor proposta, inclusive ao próprio governo do Estado. Essa é a nossa reivindicação, essa é a nossa indicação, é respeitando as opiniões ao contrário. Mas, mais uma vez, meu muito obrigado. Fica o registro da nossa entidade. Meu muito obrigado a todos. Nós que agradecemos a sua participação e todo o estudo apresentado. Quero dizer que esse estudo ele fica disponível no site da Assembleia Legislativa como resultado desta audiência pública, de modo que as pessoas possam consultar. Concordo com o senhor, poder legislativo só tem sentido se ele realiza a escuta. Por isso, eu sempre proponho audiências públicas, porque nós precisamos escutar para fazer política. Não se faz política sem a escuta das pessoas, e a representatividade se materializa exatamente na escuta daqueles e daquelas que nós queremos representar. Então, agradeço. E vamos passar para as considerações do Francisco dos Santos Lopes, que é secretário executivo da Associação Nacional dos Serviços Municipais de Saneamento. Depois do Francisco, nós vamos ouvir o Edson de Oliveira. Francisco, obrigada pela presença. O senhor está com a palavra por até 10 minutos. É ele que tem que abrir o áudio. Francisco, é o senhor que precisa abrir o seu áudio mesmo, por aqui já está aberto. Agora sim. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde. Vocês me ouvem bem? Sim. Ok, então. Primeiramente, a membra titular da comissão e a deputada Beatriz Siqueira, presidente agora da comissão, dessa audiência pública da Comissão de Administração Pública, nosso muito obrigado pelo convite. E saudar também a todos os deputados que nos antecederam, e deputadas, cumprimentar o Rodopiano, nosso vice-presidente, cumprimentar também o Esmeraldo, presidente da Regional Minas, o Marlon, que é do Conselho Diretor Nacional também, da SEMAI, e cumprimentar, em nome deles, cumprimentos todos os participantes. Bom, depois dessa excelente exposição do Rodopiano, tá? Então fica muito tranquilo da gente pontuar aqui, dentro dos 10 minutos, alguns pontos referentes ao projeto de lei em discussão e ao alcance dele. Evidentemente que ele já apresentou aqui, de forma bastante contundente, tá? Pontos com relação à ADI da SEMAI 6583, o que facilitou e muito a minha apresentação aqui inicial. Então, eu vou fazer duas preliminares e depois apresentar alguns pontos para consideração dos senhores. A primeira coisa é o que já foi dito até agora. A Lei 14.026, ela é eivada de inconstitucionalidades. Quando o governo federal usa de uma estratégia, de um recurso que não é dele, que é o caso do FGTS, para impor um modelo para todo o país, que é da concessão, só tem um nome para isso. E a gente chama isso de coação institucional. Isso é um dos pontos da nossa ADI. E, ao que parece, senhores deputados, é o que está sendo reproduzido nos textos de micro-regiões, unidades regionais, Brasil afora. Então, ou seja, os estados estão importando, né, esse instrumento de coação institucional, né, através do seguinte dizer: olha, você é livre para não aderir ao bloco regional, porém, se você não aderir, não tem acesso aos recursos.
E o recurso é de quem? Pasmem os senhores, não se estar a falar do recurso da União, que assim ela poderia fazê-lo. Estamos a falar dos recursos do FGTS, tá? FGTS, dos trabalhadores nosso, né? Que é apenas administrado pela União. E que vejam, senhores, é o mesmo recurso que foi usado há poucos dias, 18 bilhões, né? Recurso dos trabalhadores no leilão da SEDAI, para dar garantia, né, ao leilão, que vai fazer o pagamento de quase 22 bilhões aos estados e aos municípios, ou seja, retirando recurso do saneamento para repassar os cofres municipais, para quê? Para pagamento de pessoal, e claro que nós já sabemos, né, é para subsidiar aí as eleições do próximo ano. Isso é um absurdo, nós não podemos acertar nisso, o que nós queremos é a universalização. O segundo ponto inicial é dizer o seguinte, quando nós estamos a analisar o PL 2274 de 2020, ele tem, eu não vou falar dele que já foi muito dito aqui, mas ele tem aderência com o projeto, anteprojeto das unidades regionais que está em discussão, ele tem uma certa aderência. E aí eu quero dizer o seguinte ao governo do Estado. Primeiro, né, que ele ouviu, como bem disse aqui, Rabicon, né, que representa 7% do setor, e não ouviu a SEMAI, não foi falta de ofício, tá? Nós enviamos ofício para o governador do Estado e enviamos ofício para Marília, secretária da SEMAD, e até agora a SEMAI não obteve resposta. E olha o que eles dizem na nota técnica. Ah, nós estamos fazendo unidades regionais porque se nós não fizermos até 15 de junho, a União vai fazer. Não é verdade. O que está na lei, apesar de ser inconstitucional, é o seguinte, que a União, a partir de 15 de junho, também vai poder fazer. Isso não significa que o Estado não possa fazer um amplo debate, uma ampla discussão, como o Rodopiano bem diz, para que, de fato, os municípios tenham, os prefeitos, segurança do que eles vão fazer. Então, o prazo de 15 de junho não é uma forca. A União depois pode também fazer, não significa que ela vai fazer e não significa que o Estado também não pode aprovar isso em julho, em agosto, em setembro. Não há esse prazo na lei. Então, essa pressão, ela não existe, tá? É uma leitura errônea dessa lei inconstitucional. E um segundo ponto ainda nesse segundo preliminar é que, de fato, é o seguinte, a nota técnica apresentada não dá garantia de que aquela unidade regional criada, se o município que tem autarquia, que já está universalizado, se ele abre mão, tá, de prestar o seu serviço localmente e passa aí isso para a unidade regional, se de fato ela vai ser universalizada. Sabe por quê? Os estudos são iniciais. Olha o bloco 3 do Rio de Janeiro. Ora, era um estudo elaborado pelo BNDES, que dizia que tinha sustentabilidade. O que aconteceu? As empresas de última hora retiraram as propostas, porque é uma região mais pobre, com milícia. Está repercutindo aquilo que a SEMAI diz há muito tempo. Ou seja, esse PL veio para criar dois tipos de Brasis, né? O com saneamento e o sem saneamento. O com saneamento são os pobres, como é o caso do Bloco 3 do Rio de Janeiro. E o terceiro ponto, e já encaminhando para as considerações, quando a gente olha a proposta em consulta pública da SEMAD, do governo do Estado de Minas, é o seguinte. Primeiro, no artigo, primeiro ele fala, né, que o objeto é regulamentar a Lei 11.445, que a 14.026, mas esquece algo fundamental. O que é fundamental aqui? O que, dá base, escopo, contorno à criação de unidades regionais? Não é só essas leis citadas, mas é também a Lei 13.089 de 2015, o Estatuto da Metrópolis. Ela esqueceu, não sei se foi de propósito, espero que não, mas ainda está tempo de corrigir, de olhar o Estatuto da Metrópole. Por que ela esqueceu? Vamos lá, então. O primeiro ponto que eu gostaria de destacar. O primeiro é o seguinte. Bom, artigo 5º dessa proposta de discussão. A URA de água, né, tem a finalidade e competência para organização, planejamento e execução. Ué, se é para organização, planejamento e execução, o porquê que no artigo 10
fala-se também de entidade de fiscalização e regulação. Quem está no saneamento há muito tempo sabe que a regulação entrou com a 11.445, mas não se pode confundir o papel de prestador e regulador. Ao que tudo indica, o objetivo aqui dessa lei é regulamentar a prestação e não a regulação. Não faz sentido aqui o inciso 3 do artigo 10, que fala que vai compor a estrutura de governança da unidade de saneamento a entidade de fiscalização. Não faz sentido isso de modo algum. E por que definitivamente ela esqueceu de olhar a lei do Estatuto da Metrópolis, a lei 13.089? Vejam, senhores, estou aqui em mãos com o Estatuto da Metrópolis, que no artigo 8º fala da governança das unidades regionais. Unidades regionais essas criadas pela Lei 14.026, que alterou e incluiu essa forma federativa na lei do Estatuto da Metrópolis. Diz o seguinte: o que deve conter o Estatuto da Metrópolis? Primeiro, uma instância executiva formada por representantes do Poder Executivo. Então, não precisa ser o chefe do Executivo, pode ser o representante. Segundo, entidade colegiada deliberativa com representação da sociedade civil. Ocorre que o governo de Minas esqueceu o restante, tá? Ele parou a unidade federativa. Então, está contra a lei federal, esqueceu a sociedade civil. Aliás, esse PL em debate pela consulta pública rasgou completamente toda a legislação rodopiana sob participação popular, esqueceu completamente. Olha aqui, ó, é uma das condições para se criar a unidade regional, é que seja ouvido a sociedade civil. E vejam, senhores, a lei federal vai mais ainda. Aí o terceiro, que se defina conselhos consultivos e técnicos, a lei não prevê, e também um sistema integrado de alocação de recursos e prestação de contas. Ah, não interessa, né? Porque não vai ser recurso público, né? Porque é privatizar, né? Mas esqueceu, são condições da instituição de região metropolitana é ter a participação social e um sistema de alocação de recursos, prestação de contas. Por quê? O que o Estado quer fazer? Ele quer ter 20% da decisão e não quer colocar um real? Ele quer, nem titular quer se passar por titular, quer entregar para a iniciativa privada e não quer? Não quer se comprometer? Sim, é isso que ele está fazendo aqui. Esse não é o papel dele, tá? O papel do Estado não é de ter participação, é apenas de fazer, tá, a coordenação dos esforços dos municípios para que se alcance a universalização. E vejam, eu já disse a sociedade civil, eu vou dizer, aí o artigo 15, né, sobre adesão dos municípios, basta assinatura dos prefeitos. Não, não basta. Isso aqui o Marlon já disse e é verdade. Vai ser na forma da lei orgânica. Então, cada adesão à unidade regional, se houver, terá que passar pela Câmara de Vereadores. Ou nós, no afã de universalizar o que todos nós queremos, vamos rasgar a Constituição e rasgar as leis orgânicas municipais. É isso que nós queremos? É por isso que esse projeto, além de eivado de Constituição, traz muita segurança e insegurança jurídica. E outra coisa, olha só. Se você pegar, aí vamos mais. Então, qual é o parâmetro para se discutir a unidade regional? É a lei 13.089 de 2015, Estatuto da Metrópolis. Olha o artigo 18, que também já foi dito aqui. Um município que nem Poço de Caldas tem 100% de água e 100% de esgoto. Ele precisa entrar na unidade regional? Ele que fez o papel dele, fez o dever de casa? Não, ele não precisa. Mas se ele não quiser fazer, ele tem que pedir bênção ao governo do Estado. Só que o PL esqueceu um princípio importante que está previsto no artigo 6º, inciso 3º do Estatuto da Metrópole, que a criação de uma unidade regional deve, diz o inciso 3º, respeitar a autonomia dos entes federados. Então, o artigo 18 e 19 é um completo desrespeito ao ente federado, já que, caso ele não resolva aderir, como muitos municípios vão fazer, ele vai ter que fazer um relatório ao governo do Estado. E se o governo do Estado não aceitar esse relatório?
ou o Estado vai intervir no município? É esse tipo de democracia que nós queremos num país? É esse mau exemplo? Isso não é aceitável, isso está, para não dizer outra coisa, está em contradição, então, a esse artigo que nós já citamos. E outra coisa, já aqui no último ponto, olha o artigo 23, diz o seguinte, bom, tem unidade regional, tá? O serviço vai ser concedido pela unidade regional. Se for concessão privada, Esmeraldo, pode ter dois contratos, mas aqui, ao meu ver, está proibindo a prestação de serviço municipal. Então, qual é o texto correto aqui? É dizer que na prestação de serviço pode ter duas ou mais concessões, assim como também tem que ser garantido que haja possibilidade de autarquia municipal ou intermunicipal, empresa de economia mista ou empresa pública. Por que não, por exemplo, na região de Uberlândia, a UDEMAI de Uberlândia ou o Juiz de Fora não possa ser a base, por exemplo, da prestação pública da unidade regional, já que são exemplos de prestação pública bem-sucedidas. Por que o governo do Estado não quis olhar isso? É uma boa pergunta que fica aí. E, por fim, o artigo 25 é o que mais dialoga com o tema que nós estamos aqui hoje do PL em discussão 2274-2020. Pasmem os senhores, olhem o artigo 25. Enquanto não houver disposição em contrário, da instância executiva, a função de fiscalização vai ficar com a ARSAI. Olha que interessante. Então, olha aqui, ó, faça a leitura comigo. O município ainda tem 180 dias para dizer que aceita ou não entrar na região metropolitana. Mas a regulação já é entubada agora, entendeu? Na aprovação do projeto. Primeiro, isso interfere na autonomia dos municípios, artigo 6º, inciso 3º da Lei 13.000, do Estatuto Metrópolis, que eu já disse. Eu tenho 180 dias para decidir, eu não posso aceitar essa agência reguladora agora, e mais, eu estou partindo do princípio que eu só tenho a ARSAI em Minas Gerais. Isso é mentira. Eu tenho em Minas Gerais a Arisbe, Cisab Zona da Mata, Cisab Sul, e posso ter mais. Então, como que o governo do Estado não conhece o seu próprio Estado? Não reconhece que tem outros agentes reguladores? E sim, está confundindo o papel do prestador e do regulador. Cabe à unidade regional, como, inclusive, esse artigo contradiz, tá? O artigo 5º da própria lei, que o objetivo é competências de organização, planejamento e execução, mas não de regulação. E aí tem um artigo 26, Rodopiano, que eu estou chamando de artigo, né? Não é o 26, né? Artigo ARSAI, né? Né? Na sequência, né? O artigo ARSAI, porque a definição deverá considerar os princípios da lei. O que eles querem fazer? Eles querem afunilar a decisão de regulação, tá? Colocando artigos. Olha os parágrafos primeiro, né? Só pode ter a única agência por unidade regional. Quem diz isso? O que o prefeito pode delegar são os do artigo 5º, que é a organização, planejamento e execução, mas não a regulação. Então, pode ter numa unidade regional duas agências reguladoras? Claro que pode, sabe por quê? Não é a Lei 14.026 que está dizendo que agora vai ter normas federais, que não importa qual é o agente regulador? Por que Minas está preocupado em restringir o escopo da regulação? Não faz sentido isso. E as regras de governança colocadas aqui, ó, no artigo 26, no artigo ARSAI, tá? Cadê a autonomia da, que o Rodopiano já disse, da unidade regional para decidir? E está colocando regras de governança que a própria ANA ainda não estabeleceu, né, Marlon? Olha que interessante. E mais, pasmem os senhores, aqui eu encerro. Olha o parágrafo 4º do artigo 26. O regramento específico quanto à qualificação das entidades reguladoras será estabelecido por decreto. O governo de Minas, lamentavelmente, segue o exemplo lamentável do governo federal ao invadir as competências dos municípios, querendo tomar para si a titularidade e, além disso, quer definir critérios para agências reguladoras quando é o município, o único titular, é quem pode definir.
Não cabe ao Estado estabelecer regramento, e sim, no máximo que a gente poderia aceitar, que a unidade regional, com autonomia, sem a participação do Estado, mas com a coordenação, mas sem a participação de decisão, pudesse dizer, finalizando, a legislação federal... Ah, qual o argumento possível para isso? Ah, é que com isso eu garanto uma agência eficiente. A agência eficiente, para quê? Para quem? Ah, claro, né? Não é para a população, pessoal. Não é para atender as metas de universalização. Não é para o bem público, é para o bem do país. É para atender, e nós já sabemos disso, o interesse do setor privado, é para atender o capital. Então, olha, não é isso que nós queremos, não é esse tipo de saneamento que nós queremos para o país. Então, finalizo dizendo que, assim, o governo do Estado tem que se esforçar muito, tá? Para que esse PL em consulta pública passe pelo crivo razoável de uma legalidade. E é lamentável que um Estado como Minas Gerais crie uma unidade regional que não há nenhum participante da sociedade civil, tá? E que seja de forma, assim, descarada, cooptado pelo setor privado para fazer algo que só atenda ao capital. Então, é por esse motivo que eu acho que realmente a SEMAI está aqui para acompanhar de perto. Nós não vamos medir esforço para participar a todos, como nós participamos aqui agora, mas também, caso não funcione a via, né, que eu espero que funcione, democrática, de consulta pública da Assembleia Legislativa, nós temos aí também a justiça para recorrer, e tem aí os prefeitos que, com certeza, assim como nós fizemos, tá, na ditadura, que o exemplo foi em Minas Gerais, tá, a SEMAI foi criada em Minas, quando o governo ditatorial militar disse que só poderia ter empresas estaduais, mais de 1.700 municípios resistiram, nós também vamos resistir agora a essa sanha que quer, na verdade, tomar, né, da mão dos prefeitos, tomar da população belos e bons exemplos de serviços públicos municipais e com qualidade e de agências reguladoras existentes no Estado de Minas Gerais. Muito obrigado a todos. Estamos à disposição. Deputado, agradeço. Uma boa tarde. Francisco, nós que agradecemos sua presença e participação. Passamos agora a palavra para o Edson de Oliveira, que é diretor superintendente do Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico do Sul de Minas, que tem a palavra por até 10 minutos. Obrigada pela presença do senhor. É com o senhor a palavra. Boa tarde, senhora presidente, deputada Beatriz Cerqueira. Boa tarde, deputados que estão presentes, participando também dessa audiência, que acompanham pelas redes sociais, pelo canal da Assembleia Legislativa. Boa tarde aos prefeitos, vereadores que também acompanham essa transmissão. Boa tarde aos convidados que estão participando na tarde de hoje. E, senhora presidente, o CISAB Sul é um consórcio intermunicipal de saneamento básico, uma autarquia interfederativa, pessoa jurídica e direito público, que hoje conta com 13 municípios consorciados em um universo de mais de 300 mil habitantes. O CISAB Sul, além de sua proposta de dar apoio aos seus consorciados no que tange a representatividade política, compras compartilhadas, consultorias especializadas na área de saneamento e meio ambiente, ele também possui um órgão regulador que se chama ARISMIG, Agência Reguladora Intermunicipal de Saneamento do Sul de Minas Gerais, que tem buscado, com dedicação técnica, metodologia, o reconhecimento junto aos seus consorciados na prestação do serviço de regulação e fiscalização. A participação nessa audiência, senhora presidente, muito nos engrandece, pois somente dessa forma nós, prestadores de serviço, nós, prestadores de apoio, de regulação, temos a oportunidade de expressar os nossos sentimentos e as nossas razões frente a essas mudanças legais que estão sendo propostas pelo novo marco regulatório, a Lei 14.026, já citada aqui pelos outros convidados, e pela PL em consulta pública, que define as regras para a regionalização do Serviço de Saneamento Básico em Minas Gerais. Os convidados já expressaram com muita profundidade a questão da situação que nós estamos vivenciando hoje, senhora presidente. E eu queria manifestar aqui, especificamente, sobre essa PL que está em pauta, a PL 2274,
que tramita na Casa Legislativa, com o intuito de alterar o Estatuto da Agência Reguladora Estadual de Saneamento. Dessa pauta, senhora presidente, eu gostaria de expor o seguinte: o artigo 15 da Lei número 18.309, de 2009, que já vigora, já foi aprovada nessa casa, ele traz uma redação no seu artigo 14, no parágrafo 3º, que diz o seguinte: os membros da diretoria colegiada serão indicados e nomeados pelo governador após aprovação da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, nos termos da Constituição do Estado. Essa redação já existe na Lei 18.309, mas é possível perceber que há uma divergência entre o que está sendo proposto, que é o que se mantém nessa PL, e a PL que está em consulta pública, que trata da regionalização do serviço de saneamento. Se nós observarmos o artigo 14 da PL que está em consulta, ela traz a seguinte redação: a instância colegiada terá a seguinte composição. Item 1, um representante de cada município integrante da unidade regional. Item 2, um representante do Estado de Minas Gerais. Agora veja os parágrafos. Parágrafo 1º, a decisão da instância colegiada se dará por maioria absoluta dos votos. Parágrafo 2º, a soma total desses votos da instância colegiada será igual a 100. E parágrafo 3º, o Estado de Minas Gerais representará 20% dos votos, sendo os outros 80% distribuído entre os municípios conforme representatividade populacional do último censo demográfico. É bem perceptível como que a autonomia dos municípios é violada. Caso essa PL venha a ser aprovada, senhora presidente, na íntegra, também é perceptível que qualquer ato ou sugestão por parte dos municípios, isso não vai ser considerado. Ele vai ser regulado por uma entidade que não tem e não terá nenhum tipo de vínculo, identidade, empatia com esse município. Tanto que isso é verdade, que está previsto no artigo, os membros da diretoria colegiada serão nomeados pelo governador e referendados pela Assembleia Legislativa, tirando toda a autonomia do município de definir, abre aspas, definir a entidade responsável pela regulação e fiscalização dos serviços de saneamento básico, conforme, senhora presidente, está previsto no inciso 4 do artigo 12 dessa PL que está em consulta. Há uma divergência entre o que está sendo proposto nessa PL, que já foi aprovada pela comissão, e a PL que ainda está em consulta. Para que haja atividade reguladora em qualquer município, senhora presidente, é preciso a expressa anuência do município. Todos nós sabemos disso. Mas, de acordo com o artigo 8º do parágrafo 4º da Lei 11.445, que foi alterada pela Lei 14.026, não é mais precisa a lei autorizativa. Não é mais preciso da anuência da Câmara Municipal, já bem lembrado aqui também por outros convidados. E o artigo 5º, nos parágrafos 2º e 3º dessa PL 2274, traz em sua redação, parágrafo 2º, a regulação e a fiscalização pela ERSAI dos serviços de abastecimento de água e de esgotamento sanitário dependem de autorização expressa do município ou do consórcio público. Parágrafo 3º, a autorização prevista no parágrafo 2º não será necessária se o município ou consórcio público tiverem aderido antes da publicação dessa lei que está aí tramitando a regulamentação dos serviços pelo Estado, caso em que a regulação e a fiscalização, inclusive de tarifas, passarão a ser exercidas pela ERSAI. Ou seja, senhora presidente, hoje a ERSAI, e
informações do próprio site dela, ela regula em torno de 74%, aproximadamente 629 municípios mineiros. E os outros 26%, 224, terão a oportunidade, conforme na PL que está tramitando, com a possibilidade da instância colegiada e suas atribuições, definir a entidade reguladora que poderá ser a própria ARSAE. Ou seja, aqueles que já estão permanecerão. E com a possibilidade de adesão, outros poderão aderir por meio de instância colegiada. Em suma, senhora presidente, hoje em Minas Gerais, o CISAB Zona da Mata, o CISAB Sul, a ARISB e a ARSAE praticam a regulação tarifária no Estado. Além delas, existem outras iniciativas que estão surgindo no Triângulo Mineiro, na região norte, e outras que ainda podem surgir se tiverem um apoio necessário. Se essa PL, senhora presidente, não for pelo menos adequada à mesma proposta do governo do Estado, que prevê a regulação dos órgãos reguladores existentes, que serão definidos pelo colegiado dos blocos, com certeza, senhora presidente, nós podemos considerar a extinção das demais agências reguladoras na área do saneamento básico. Cada município tem a sua particularidade. Cada município traz consigo uma realidade diferenciada. Cada município tem a sua arrecadação própria, se difere uma das outras. O próprio IBGE diz que a renda per capita difere de um município para outro. Nenhum município é igual. E o que as nossas agências reguladoras hoje fazem, senhora presidente, é trabalhar na individualidade, na particularidade, na essência de cada município. Regulamos sim, fiscalizamos sim, mas apoiamos para que haja a prestação de qualidade dos serviços entre eles. Nós queremos, senhora presidente, somar forças com o nosso Estado e contribuir para que haja sim a universalização do serviço de saneamento, mas não tem jeito de fazer isso sozinho. Poucos prefeitos participaram dessas decisões e com a aprovação dessa PL nessa casa, senhora presidente, com certeza, esses prefeitos continuarão sem participação, excluídos de qualquer oportunidade de opinarem junto a projetos de grande envergadura, de grande importância para o nosso Estado. Nós acreditamos, eu e todos aqueles que defendem a bandeira do saneamento, que a democracia se faz com diálogo. E se nós pudermos contribuir para fazer com que esse diálogo cresça, se expanda e alcance cada vez mais os nossos irmãos mineiros, nós agradecemos. Muito obrigado. Edson, eu que agradeço pela sua contribuição. A presidência vai suspender os trabalhos por alguns minutos para entendimentos e já retomamos. Palavra. Na sequência, nós vamos ouvir o Eduardo Pereira, que é presidente do Sindágua. É o Jairo. Jairo, isso. Está de camisa vermelha. Beatriz, presidenta Beatriz, boa tarde. Espero que esteja me ouvindo bem aí. É um prazer estar aqui com vocês hoje nesse debate tão importante, né, sobre a questão do saneamento aqui em Minas Gerais. E a gente aí com várias informações colocadas a respeito do PL apresentado pelo governo. Parecia um PL de uma certa inocência, se a população assim o ver, que fala de modicidade tarifária, fala de universalização do saneamento, que é o grande desejo da população. Mas lendo o PL e ouvindo agora as considerações aqui colocadas, fica claro para nós que a única intenção do governo durante a pandemia é tentar a privatização do saneamento em Minas Gerais, passando por cima da Constituição Mineira e passando por cima dos municípios aqui em Minas Gerais, né? Então, está se fazendo o que o governo federal disse numa reunião no ano passado, ministerial, está se tentando o governo Zema passar a boiada aqui em Minas Gerais,
passar a privatização do saneamento aqui em Minas sem ter nenhum tipo de debate popular, sem ter nenhum tipo de consideração da população mineira, o que nos traz uma grande preocupação. Alguns pontos a serem colocados aqui, deputada Beatriz, sobre esse PL, das questões principalmente das agências reguladoras, o formato que está sendo proposto pelo governo do Estado, né? Uma agência reguladora, como já foi dito aqui, com autonomia total, é uma agência reguladora como no modelo, uma deputada chegou a falar aqui na audiência, que tem que fazer algo novo para chegar em um ponto novo e não fazer o mesmo para chegar no mesmo ponto, mas o que o governo Zema faz é copiar o que foi feito nos anos 90, quando criou-se as agências reguladoras para privatizações do setor de telefonia, de energia e também de saneamento no Brasil, dando autonomia para essas agências reguladoras, o formato que ainda está hoje, e agências reguladoras que têm dentro do seu corpo de gestores, pessoas ligadas ao mercado ou ligadas a grandes empresas internacionais nos setores de energia, de telefonia, de saneamento. Então, são pessoas que vão gerir essas agências reguladoras com interesses, que são interesses voltados aos interesses do setor privado. Nos traz também uma grande preocupação, e aí nós, da Central Única dos Trabalhadores, nós da classe trabalhadora do setor, dos setores tanto saneamento como vários setores, toda a população, nós somos totalmente contrários em atividades essenciais à população, como energia, como o caso da água, né? Nós somos totalmente contrários que o setor privado entre nesse setor. Porque o setor privado ele visa exclusivamente o lucro, você não tem santo dentro do setor privado, você não tem santo no capital. Qualquer investimento que eles fizerem, eles vão tentar captar lucros e lucros cada vez maiores, né, para os seus acionistas, cada vez maiores para quem investe naquelas empresas. Então, a questão de universalização do saneamento só vai passar a ter aqui em Minas Gerais, e foi bom o companheiro ter mostrado aí na sua apresentação o nível que já está aqui em Minas Gerais, que está próximo. Né, se a gente trabalhar com seriedade aqui em Minas, tivesse um governo que trabalhasse com seriedade, a gente estaria próximo dos 100% aqui em Minas. Não vai ser com o setor privado que isso vai ser possível ser feito, né? A gente tem um exemplo disso, presidenta Beatriz, durante os anos de 2015, quando foi proposta a universalização da energia elétrica em todo o Brasil, através do Luz para Todos. O governo federal fez a proposta e somente as empresas que tinham, no caso, estatais, como aqui de Minas Gerais, a CEMIG, se propuseram a investir e financiar o Luz para Todos e ter 100% de energia elétrica para todos os seus habitantes naquele estado. Os outros estados onde o setor era privado não tiveram interesse, o governo federal teve que entrar com dinheiro para conseguir essa universalização, porque isso requeria investimentos que não traz lucro imediato e não traz o lucro pensado pelos grandes investidores. Então, é uma falácia dizer que o setor privado vai entrar e vai fazer investimentos em locais longínquos, como já foi dito aqui. Duvido muito, mesmo aqui na região metropolitana, que na periferia de Belo Horizonte, por exemplo, na periferia da Grande BH, que ainda temos esgoto a céu aberto, que ainda não temos o tratamento do nosso esgoto, que ainda tem pessoas que não têm água, que o setor privado vai querer fazer investimento nesses locais. Duvido muito que o setor privado vai querer fazer investimento em locais em rurais, em cidades menores, onde o retorno vai ser pequeno ou não vai ter retorno quase nenhum. Concordo com a proposta, essa proposta já foi feita pela CUT Minas, numa audiência pública aqui na Assembleia, quando estava sendo discutido a questão aqui de mudanças em Minas Gerais, que todo o lucro, né, retirando-se aí a parte legal dos acionistas, que são os 25%, tirando-se isso, todo o lucro das empresas CEMIG e Copasa fossem revertidos para poder propiciar uma melhor questão social aqui em Minas Gerais, e aí na questão do saneamento, por exemplo. Se pegássemos o lucro da CEMIG, a CEMIG teve um lucro acima de 3 bilhões no ano passado, e a Copasa algo próximo a 800 milhões, né, e tivesse tirado a parte legal dos 25%, ou feito um acordo até mesmo nessa parte legal com os acionistas, na questão social, estaríamos aí próximo dos 100% de saneamento e da água aqui em Minas Gerais. Então, há como se fazer esse movimento sem a necessidade de privatização desses setores. E o governo Zema não está fazendo nada diferente do que ele falou na sua campanha eleitoral e do que ele pensa. O Partido Novo pensa num Estado sem Estado. É isso que eles pensam. É essa que é a proposta deles para o Estado, o único Estado que eles governam do Brasil, que eles querem transformar como modelo de gestão, e um modelo que a gente está vendo aí que está dando água, literalmente, né? Um modelo que não está dando certo. Então, quando eles tentam fazer essa proposta desse PL,
passar de forma que retire tanto o legislativo da discussão, seja estadual ou municipal, tira o judiciário dessa discussão, ele está passando por cima da Constituição Mineira, que fala que para poder privatizar a Copasa precisa de 3/5 dos deputados estaduais e precisa de um referendo popular, ou seja, precisa que a população vote e aceite isso. E nos municípios, como foi dito aqui, ele passa por cima da Câmara de Vereadores quando ele coloca que os prefeitos podem aderir. E aí vai se saber a cabeça dos prefeitos, o que vão ser feitos daqui para frente para poder ter uma adesão, qual vai ser a promessa feita a esses prefeitos de verbas, por exemplo, para que eles façam adesão direta a essa questão de regionalização passando por cima das suas câmaras de vereadores. Então, é uma preocupação muito grande nesse sentido do que tá por vir. Né? A população, que é a principal envolvida, não está sendo ouvida e não está entendendo o que está acontecendo. Que o projeto de lei, para quem entende de leis, quem entende do saneamento, fica fácil entender o que está escrito ali. Para a população no geral, não. A população geral não fica fácil entender o que está acontecendo ali. Então, precisa ter uma forma da gente ter um diálogo mais direto com a população, precisa ter um prazo maior para a discussão de um PL tão importante como esse, e precisa que, primeiro, a gente precisa ter como fazer isso. E durante a pandemia isso não é possível fazer. Então, estão se aproveitando dessa crise sanitária que nós estamos passando, dessa grande crise em Minas Gerais, continua aí batendo, infelizmente, a cada dia recordes de mortes, de contaminações. Então, o governo, em vez de estar preocupado com isso, né, de reverter isso aqui no estado de Minas Gerais, né, de pensar as formas de diminuir o sofrimento aqui do povo mineiro com relação a essa pandemia do Covid, coloca um PL como esse, que traz esse tanto de problema para a população como um todo. Né? E aí não vai ter nem a questão das SAIS, nem as demais, nem a Copasa, vai conseguir, de fato, ter voz num projeto colocado como esse pelo governo do Estado. Então, a deputada Beatriz nos traz uma grande preocupação nisso, e os termos colocados aqui pelas agências reguladoras são sempre os mesmos, né? Falam-se em consulta pública, né? Que vai ser o argumento que eles vão colocar aqui nas próximas falas. Mas a consulta pública é de uma complexidade imensa, a população não consegue participar. Consultas públicas envolvendo questão de gás, saneamento e energia é muito complexo para que a população consiga colocar qualquer tipo de emendas, qualquer tipo de sugestão, ou que ela consiga participar disso sem que tenha especialistas que pensem do seu lado, que consigam transformar aquilo numa forma direta e de fácil entendimento, para que as pessoas possam opinar sobre essa questão, dessa questão aí de consultas públicas, quando se tem das agências reguladoras que fazem isso de propósito para que as pessoas não possam participar disso. E a questão do reajuste tarifário colocado por esse PL, ele é muito cruel, porque as empresas, e vai ser uma autonomia total dessa agência reguladora, como eu disse, que deve ter no seu escopo ali de gestores pessoas ligadas ao mercado, ligadas a essas grandes empresas que investem e ganham muito dinheiro no saneamento no mundo inteiro, então o retorno, a questão tarifária vai ficar muito alta para a população. E a gente está mexendo com algo que é essencial para as pessoas. As pessoas não vivem sem água, as pessoas não vão ter saúde sem saneamento completo, né? Sem o tratamento do seu esgoto. E da forma colocada, o setor privado vai vir com muita força pegar esse ramo que está aí, né, colocado aí pelo governo do Estado, e vai deixar toda a população numa situação muito ruim. Então, a nossa preocupação enquanto classe trabalhadora é muito grande nesse projeto de lei apresentado, da forma que ele está apresentado. É muito preocupante para nós também a questão do novo marco regulatório, através da Lei 14.026, né, que traz aí sim uma proposta de abertura no Brasil para que o setor privado entre e faça a festa aqui no Brasil com relação à questão do saneamento e da água. No nosso entendimento, deveria ter um debate maior aqui no Estado, deveria ter um debate mais amplo. Somos defensores que esses setores fiquem com o setor público, né, com a gestão pública, e que as empresas que têm grandes lucros, como CEMIG e Copasa, que esse lucro seja revertido em prol da população, até que se consiga atingir 100% da questão da energia, que ainda não conseguimos aqui no Estado de Minas Gerais, falta pouco, 100% da questão do saneamento básico aqui em Minas Gerais, da questão da água, e também a questão do gás canalizado, que é um grande futuro aí na questão da energia para todo o Estado de Minas Gerais. Hoje a Gasmig pertence 100% à CEMIG, né, e ela também está colocada aí nessa questão do escopo e do PL, e nos traz muita preocupação, Beatriz, deputada Beatriz,
no que foi colocado, e a gente está achando que isso é uma grande armadilha daqui para frente, se dermos a autonomia que esse PL coloca para essa agência reguladora estadual, que no seu título ela coloca que vai ser o saneamento, a energia e o gás. Então, a gente acha que também isso aí tem uma armadilha colocada aí, tem alguma coisa muito estranha colocada, que vai mexer com a privatização desses três setores importantes aqui em Minas Gerais, que é o que sobrou para o povo mineiro de autonomia, que sobrou para o povo mineiro de ter a questão social colocada, se tivesse um governo que preocupasse realmente com a questão social aqui em Minas Gerais. Então, a questão do PL nos traz grande preocupação. Acho que o debate hoje colocado, quero parabenizar você como presidente aqui dessa mesa e a todos os deputados que participaram e trouxeram esse debate, todas as pessoas que trouxeram aqui o debate com grande conhecimento para todos nós, para que a gente consiga ampliar esse debate, que marque mais audiência sobre esse assunto, para que a gente consiga levar, né, que aí funciona dessa forma, né, a gente participa aqui enquanto central, leva para a classe trabalhadora, para os nossos sindicatos, que levam para as suas categorias, e a coisa começa a ganhar corpo e começa a ter uma discussão entre a população do que está acontecendo com relação a esse PL. Eu sei que não é isso que o governo quer, eu sei que ele quer passar toque de caixa para que não tenha esse debate, mas é de nosso interesse que tenha esse debate. Então, que a gente consiga aí fazer esse debate sobre esse PL, que a gente consiga ter mais informações sobre ele, como foi passado aqui hoje para a gente nessa audiência, e que a gente consiga, né, dessa forma, que toda a população consiga, nos seus 853 municípios, estar debatendo a gravidade e a importância desse assunto do saneamento e da água para todos nós. Muito obrigado aí pelo convite, deputada Beatriz. Estamos aqui à disposição e ouvindo aí as falas dos companheiros e companheiras. Obrigada, Jairo. Vou passar agora para as considerações do Eduardo Pereira de Oliveira. O Eduardo é presidente do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias de Purificação e Distribuição de Água em Serviços de Esgoto do Estado de Minas Gerais, nosso Sindágua. Eduardo, obrigada pela presença. Com você a palavra. Boa tarde, presidenta, companheira deputada Beatriz Cerqueira. Em nome da presidenta Beatriz, eu cumprimento todos os deputados que estiveram aqui presentes. Em nome do companheiro Jairo, presidente da CUT Minas, eu cumprimento todos os demais companheiros palestrantes que fizeram presente aqui nesse debate de hoje. Sabe quando a gente está fazendo uma prova, um concurso, a gente vai lá e faz uma leitura e tem uma questão tão fácil que a gente vai lá e marca na primeira leitura o xizinho naquela questão onde a gente acha que é a correta? Foi assim que eu fiz quando eu fiz a primeira leitura do projeto lei 2274. Eu marquei o primeiro xizinho e errei. Eu errei porque na próxima leitura que eu fiz, eu vi que tinha diversas pegadinhas, né, e que estavam totalmente relacionadas à privatização da Copasa. Então, é meramente impossível a gente fazer uma discussão do projeto-lei 2274 sem fazer uma relação com o novo marco legal do saneamento. O novo marco legal do saneamento, como os nossos diversos companheiros que me antecederam aqui falou, ele quebra o pacto federativo. Ele praticamente engessou a autonomia dos municípios, né? Praticamente a Câmara Municipal já não tem poder, o prefeito já não tem poder mais, não tem poder de escolher o seu melhor modelo de saneamento para levar para os seus munícipes. Então, assim eram feitos os contratos de programa. O município poderia fazer um SAI, né, uma autarquia municipal, ou fazer uma licitação, que a Lei 11.445 de 2007 já dava condição de fazer isso, ou então, se ele bem entender, ele poderia fazer um contrato de programa. É isso que explica o fato da Copasa estar presente em 641 municípios, porque naquela época os prefeitos e vereadores entenderam que era o melhor momento, a melhor gestão de saneamento que tinha naquela ocasião. Então, falar da questão do saneamento, sem falar especificamente da questão da Copasa nessa discussão, também a gente estaria deixando de lado um ponto crucial para essa discussão. Isso porque a própria deputada Laura Serrano, ela falou alguns números da Copasa e falou da deficiência que a Copasa tem quando prestadora de serviço, né? Ela, como além de deputada, como funcionária de carreira, como ela falou, da própria ASAI. Mas isso aí me deixou muito claro a intenção que tem esse projeto de lei 2274. Está totalmente relacionado à privatização do setor de saneamento aqui do Estado de Minas Gerais. E nesse sentido, eu não estou falando só da Copasa.
Eu estou falando do SAIS também. Quem viu aí a apresentação da formação das unidades regionais, apresentada pela Maria Mello, viu que o interesse não é na criação dos blocos, não é só tirar a Copasa de jogo, não é só tirar a Copasa de campo, mas sim a preocupação dos representantes, ou seja, do representante que estava na iniciativa privada. Ele perguntou por que aquelas empresas, por que aquelas cidades onde tem os SAIS, que são muito bons, a exemplo aí de Uberaba, de Uberlândia, né, a própria Juiz de Fora, né, por que esses SAIS, por que essas regiões não podem entrar na formação dos blocos? Então, o interesse não é o interesse em si de colocar a agência reguladora com uma autonomia um pouco maior, não é só isso. Por trás disso, tem a privatização da Copasa e está tentando atropelar os municípios. Agora, é muito fácil falar da questão da universalização do saneamento e citar alguns números como se a Copasa fosse a principal vilã por não termos a universalização do saneamento aqui no estado de Minas Gerais. E não sou eu que estou aqui defendendo a Copasa. Estou aqui defendendo os interesses da população do estado de Minas Gerais, coisa que o governador deveria fazer. E, para isso, essa casa é muito importante. E, de antemão, deputada Beatriz, eu parabenizo por ter trazido esse tema tão importante para debate essa tarde aqui, nessa quinta-feira, onde a gente tem condição de debater esse tema tão especial no momento onde nós vimos aí um leilão dos blocos da SEDAI, onde o bloco onde carecia de maior investimento não teve nenhuma proposta, né? E as propostas que tiveram foram retiradas. Por quê? Porque não era interessante o gestor privado. Então, a Copasa, né? A Copasa é uma empresa, de economia mista, ela hoje tem mais de 50% das ações do governo do estado, e o governo anda falando que a empresa é uma empresa totalmente deficiente e que passa por diversas dificuldades, e aí, aos olhos de alguns, né, parlamentares, conforme também o que nos antecedeu lá atrás, a própria Laura Serrano, cita que tem algumas deficiências na Copasa que só pode corrigir se for através da iniciativa privada. E assim, me permito a citar alguns números aqui. A Copasa, no ano passado, ela teve 820 milhões de lucro. E o Jairo citou aí que o lucro da companhia deveria ser investido no saneamento. Sendo investido no saneamento, a gente conseguiria trazer a universalização do saneamento, não em 2033, como manda o novo marco legal do saneamento, mas poderia chegar em 2030, conforme manda a Agenda 2030, onde a ODS-6 fala que a gente tem a condição de levar água tratada para toda a população até 2030. Então, teve um lucro de 816 milhões e foram distribuídos mais de R$1 bilhão. Destes, 820 não é obrigatório distribuir, porque não está dentro dos 25% de distribuição mínima por a Copasa ser uma empresa de economia mista. Então, esse recurso ele foi tirado do saneamento. É o recurso que foi tirado lá da região do Vale do Jequitinhonha, da região do norte de Minas, da região esquecida, onde nenhum gestor de iniciativa privada quer ir. Na apresentação da Marília Mello, na formação dos blocos, ela citou que, como pioneiro, vai fazer o bloco do Jequitinhonha. O bloco do Jequitinhonha é onde está a Copanó. Nas localidades onde o IDH é muito baixo, onde a carência é vista através dos olhos das pessoas que chegam lá, onde a iniciativa privada não quer chegar, onde, se tiver uma formação, formação de blocos, vai acontecer como aconteceu no Rio de Janeiro, não vai ter proposta. E aí, na apresentação, a gente vê uma certa assim, tendência de aumentar a rentabilidade dos blocos para provocar o interesse do investidor privado. Ora, se for para aumentar o valor das tarifas, qualquer empresa consegue operar e assim conseguir fazer a universalização do saneamento. Foi citado lá atrás, pelo companheiro Esmeraldo, se não me engano, que a tarifa da Copasa ela é alta. E eu concordo com isso. A tarifa da Copasa é alta. E onde está a SAI, que não fiscalizou a tarifa da Copasa de forma que ela fosse um pouquinho mais barata? E ele citou no discurso dele também
que na cidade de Passos, se eu não me engano, é a tarifa lá do SAI, totalmente público, do município, chega a ser até 4 vezes mais barata que a tarifa da Copasa. Isso tem uma explicação, porque lá é público. Lá, eles vão ter o compromisso da gestão deles, vai ser somente com o saneamento, não vai ser com o lucro. A Copasa hoje apresenta um lucro de aproximadamente 1 bilhão por ano, porque hoje é uma empresa de economia mista. E ela deve apresentar um pequeno lucro depois que abriu as ações para o mercado. A forma correta para chegarmos à universalização do saneamento seria o inverso do que o governo federal quer fazer. Seria o inverso do que o governo estadual quer fazer. Em vez de desestatizar, por que não faz igual alguns municípios que têm a sua autarquia municipal independente, têm autonomia para colocar a tarifa que quiser e chegar à universalização do saneamento sem levar um alto custo para a população? A Copasa deveria ser reestatizada. Assim, a gente conseguiria levar água e saneamento para o povo mineiro sem aumentar os custos, conforme mostra a Lei 14.026 e conforme mostra as propostas do governo do Estado. Então, isso nos preocupa muito quando a gente chega e apresenta os números aqui dos dados do saneamento aqui no Estado de Minas Gerais e quando a gente faz uma relação desses dados com alguns SAIs que tem no Estado, com algumas autarquias municipais, a exemplo de várias que a gente tem aí que presta excelentes prestações de serviço. Já citei Rio de Fora, citei Uberaba, citei Uberlândia, Sete Lagoas, são SAIs que funcionam. Não é a Copasa, é público, não é de economia mista. Então, por que que o Estado, em vez de ficar injetando, né, através do BNDES, injetando dinheiro nas iniciativas privadas para tentar alcançar a universalização, por que que o Estado não injeta dinheiro nas empresas públicas para alcançar a universalização e não vender a soberania estadual? Parece fácil a gente chegar e discutir aqui, entregar a Copasa, entregar a CEMIG para a iniciativa privada e o Estado não ter nenhum compromisso mais com o saneamento. Mas talvez o Estado, aos olhos do governador Romeu Zema e também aos olhos de quem criou a lei 14.026, a mando do Bolsonaro, talvez eles esquecem que quem tem que levar o saneamento para a população, que tem essa responsabilidade, são os municípios. E eles estão tirando essa responsabilidade quando cria a lei 14.026 e quando a gente tenta discutir aqui esse projeto de lei 2274, porque coloca numa situação de vulnerabilidade as agências reguladoras regionais, deixando somente a SAI com um poder global, de forma que ela passe a regulamentar os serviços daqueles SAIs que funcionam muito bem. Agora, nunca esteve no contexto do governo do Estado quando fala da iniciativa privada. Fazer a comparação entre tarifas de SAIs, autarquias municipais, a empresa de economia mista, no caso a Copasa, e com as empresas, com as empresas privadas, a empresa privada tem a maior tarifa, porque não tem mágica. Eu sempre falo isso, porque não tem mágica. São as tarifas que vai dar a condição do prestador oferecer um serviço de baixa ou de alta qualidade. E se o gestor de iniciativa privada ele promete fazer a universalização do saneamento do mesmo tamanho que tem a qualidade de serviço da Copasa, o investimento que ele vai ter, se ele investir 2 bilhões, ele vai querer arrecadar 20 bilhões em um período curto. Falou-se aqui antes de mim, as concessões de saneamento elas têm um prazo de concessão muito grande. A vigência é de 30 a 35 anos. Então, há um monopólio natural. Monopólio este que a gente não pode deixar nas mãos da iniciativa privada. Então, por isso que a gente chama atenção com relação a esse projeto de lei aqui. A gente tem que discutir esse projeto de lei. Não é somente passar a autonomia para a SAI. Tem muita coisa por trás disso. É uma forma de retirar a autonomia dos municípios sobre os seus SAIs, sobre as suas autarquias municipais e, consequentemente, também privatizando a Copasa de uma forma que o governo Zema sempre tentou fazer e teve dificuldade. Agora, finalizando, deputada,
é uma falta de respeito do governador para com essa casa, porque o próprio Jair aceitou ele. Para privatizar a Copasa, privatizar a CEMIG, precisa de 3/5 dessa casa para privatizar e depois tem que passar pelo plebiscito popular. Aqui está o na própria, resultado principal. No próprio projeto de lei 2274, já cita lá que a autonomia da SAE passa a ser, e aí eu vou ler aqui, por empresa na qual o Estado tenha participação acionária ou por sociedade de qualquer natureza resultante do processo de desestatização, desde que mantido em vigor o respectivo contrato de concessão ou contrato de programa. Então, o Estado já está antecipando a privatização da Copasa antes mesmo de discutir com essa Assembleia. O Estado está tentando passar por cima dos municípios e tenta também passar por cima dessa casa, desrespeitando o que tem, que ter os 3/5 para privatizar a Copasa. E somente depois disso, falar na questão da regulamentação através da SAE por uma empresa que foi desestatizada. Finalizando, eu queria chamar a atenção aqui por alguns dados. No início do mandato do Romeu, do governo Zema, ou seja, no final do mandato do antecessor, a Copasa praticava alguns salários para a sua diretoria. Esses salários, né, do presidente, do diretor, sei lá, chegava a 34, 35 mil reais por mês, que eu já acho um valor muito alto. Hoje, a presidência da Copasa hoje, ela ganha mais de 55 mil reais por mês. Conseguiu aumentar o valor do salário do presidente da Copasa para mais de 55 mil reais por mês. Não bastasse isso, estão fazendo algumas manobras para aumentar a remuneração do presidente da Copasa. Recentemente, não sei se vocês acompanharam, teve uma troca de conselheiros. O presidente da CEMIG, que era conselheiro na CEMIG, passou a ser conselheiro na Copasa, e o presidente da Copasa, que era conselheiro na Copasa, passou a ser conselheiro na CEMIG. Isso tem uma explicação. O presidente da companhia que está no conselho, ele não é remunerado. Mas quando ele passa a ser conselheiro da outra empresa, no caso a CEMIG, ele passa a ter remuneração. Então, tem uma explicação muito óbvia com relação a isso. Então, nesse sentido, a gente aproveita esse espaço aqui também para fazer a denúncia com relação à política velha que o governo novo está fazendo. Obrigado, Beatriz, deputada Beatriz, por esse espaço que você nos deu. É um espaço onde a gente tem condição de mostrar para a população do Estado de Minas Gerais o desastre que vai ter esse projeto de lei 2274 da forma que está aí. Muito obrigado a todos. Muito bom dividir o espaço aqui com vocês. Muito obrigada, Eduardo. Passo para as considerações do Elbert Figueira Araújo Santos, que é agente de fiscalização de serviços da Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário, que aqui está representando o Antônio Claré de Oliveira Júnior, que é o diretor-geral da mesma agência. Elbert, agradeço a sua presença e te passo a palavra para as suas considerações. Obrigado. Boa tarde, Beatriz, deputada Beatriz, presidente dessa comissão. Boa tarde aos demais deputados aqui presentes. Boa tarde aos convidados. A toda a população que está nos assistindo. É um prazer muito grande estar aqui, né? É um prazer muito grande aprender com todos vocês. E a minha fala aqui, eu queria destacar, que vai ser uma fala técnica, né? Vai ser uma fala dentro daquilo que já está posto, né? Dentro da questão legal, né? As discussões sobre as vontades, aquilo que a gente acha certo e justo, ela é feita, né, pelos nossos deputados, de acordo com os interesses, né, das pessoas que os elegeram e também, né, da escolha da população através do voto. Então, assim, dentro daquilo que já está posto, eu queria falar um pouco
da Lei 14.026, que é uma lei que é uma lei federal, né, que já está aprovada. Então, eu não vou aqui fazer um questionamento específico dela, né, porque a gente, enquanto servidor público, vai trabalhar dentro daquilo que já está estabelecido, né, e ela já está em vigência. Uma outra questão que foi muito falada aqui foi com relação às regionalizações, né, do saneamento. Então, essa regionalização ela é consequência daquelas, daqueles procedimentos, né, para o atendimento ao novo marco legal de saneamento, né? E esses blocos, eles estão disponíveis para consulta pública em um outro dispositivo, né, num outro momento. Então, a Arçai, sim, ela participou, não encabeçando, mas ela ajudou tecnicamente na formação desses blocos, né, dando informações que ajudou a SEMAT, né, que é a responsável pela política de saneamento, na formação desses blocos. E esses blocos, eles não se confundem com a questão das regiões metropolitanas, né? Esses são blocos exclusivos, né, relacionados ao serviço de saneamento, e a questão da região metropolitana, ela tem muito a ver com o contexto, né, de cidades, né? E tem agências específicas para tal, né? A região metropolitana de Belo Horizonte tem a agência metropolitana daqui, e a agência metropolitana e a região metropolitana do Vale do Aço tem a sua agência que regula as questões atinentes aos temas das cidades que estão nela envolvidos, né? Feito essa introdução, eu queria falar um pouquinho específico, né, do projeto que é a pauta dessa audiência pública, que é o 2274, né? E o 2274, ele altera a Lei 18.309, que é a lei que cria a Arçai. É uma lei que já está em vigor, né? E que, se a gente for pegar o cerne dela, né, o que que trouxe de maior modificação? Foi a questão de trazer o gás, né, para a regulação da Arçai, e também tirar ela da SEMAD e levar para a vice-governadoria. Eu entendo que isso é uma coisa normal, porque o gás, ele extrapola um pouco a questão do meio ambiente. Então, não faz sentido a Arçai, ela está ligada à Secretaria de Meio Ambiente a partir do momento que ela vai regular também o gás, né? Então, essa questão da vinculação, ela se dá por esses motivos, né? Quanto à questão da estabilidade, né, dos diretores, ela traz pouca diferença em relação ao que já está posto, né, pela Lei 18.309. Os nossos dirigentes, né, da diretoria colegiada, eles são indicados, né, pelo governador e são sabatinados por essa assembleia. Então, a partir do momento, né, que ocorre a sabatina, os diretores, eles têm, né, os seus mandatos, e isso tem a finalidade justamente de não vincular a agência necessariamente a um determinado governo. Tanto que, se você pegar desde a criação da agência, quando houve trocas de governos, os diretores que tinham seus mandatos permaneciam até o seu até o vencimento do mandato, né? A gente teve aí algumas transições até bem
de bem divergentes, né? Com linhas de governo bem divergentes, mas a agência continuou no seu rumo e continuou com as suas premissas aí de tecnicidade, de independência decisória e tudo mais. A gente fala muito, né, de universalização do saneamento. A gente entende muito bem essa questão, porque a gente acompanha muito, sim, as questões de cada município, né? Embora a gente atualmente regule e fiscalize os municípios que são atendidos pela Copasa e pela Copanor e ainda o SAI de Itabira, a gente escuta muito os municípios, a gente fiscaliza, a gente vai nas nossas fiscalizações, a gente conversa com os prefeitos, a gente conversa com a Câmara Municipal, dependendo, né, da origem das demandas, e a gente conversa também com a população, né? Como que a gente conversa com a população? Primeiro que a gente tem a nossa ouvidoria, que está cada vez mais forte e atuante, e segundo, através dos mecanismos de transparência que estão sendo implementados e fortalecidos, né? As nossas audiências, as nossas reuniões de diretorias colegiadas são transmitidas ao vivo, todos os nossos atos normativos, eles são submetidos a consultas públicas, audiências públicas, e não só no final para validar, mas dependendo da complexidade, a gente conversa com os vários setores, com pessoas com notório saber, para começar, né, para tentar atender da melhor forma possível aquilo que a gente, que vai ser objeto daquela resolução, né? Então, o PL 2274, especificamente, ele vem trazer instrumentos que aprimoram a regulação, né, da prestação dos serviços e trazer o gás, né, que é essa novidade aí. A Arsai, ela atua na regulação, né, na fiscalização da prestação de serviço. Aí, a Lei 18.309, ela já traz os requisitos, né? Empresas estaduais, aquela coisa toda, e fala dos municípios, né, os serviços prestados, desde que o município queira, que tenha contrato, que tenha interesse na regulação pela Arsai. Enfim, não está sendo nada imposto no sentido de obrigar, né, de ver. Até porque a Arsai, em nenhum momento, ela vê as outras agências como uma concorrente, muito pelo contrário. A gente conhece, a gente sabe da nossa capacidade, a gente sabe das nossas, vamos falar assim, das nossas pernas, e a gente sabe também da realidade do Estado, a gente sabe da quantidade de municípios, né? Então, a Arsai sempre viu as outras agências do Estado quanto parceiras, né? A gente não pensa em boicotar ou em querer assumir a regulação do Estado inteiro como um todo. Não, não é essa a nossa finalidade, né? A gente vai, sim, no município, a gente entende, sim, a situação de cada município, a gente olha para cada município, sim, através também, além das fiscalizações operacionais e econômicas, a gente detecta a prestação do serviço. Só para exemplificar, né, vários municípios aí que apresentaram problemas com rompimento de interceptor e que foi faturado a maior no período que esses interceptores não estavam funcionando,
não estavam funcionando, isso foi objeto, né, de fiscalização da Arçai e está sendo trabalhado no âmbito da agência, né, para que o que para apuração disso e devolução à população. Então a Arçai também ela o principal foco dela é na melhoria da prestação de serviço, né, de forma justa, de forma equânime e de forma a contribuir com a melhoria da qualidade de vida da população e a questão do meio ambiente também. Né? Tem também a questão da tarifa social, né, que é uma questão aí desde que a Arçai começou a realizar suas atividades, o número de pessoas atendidas, né, o número de famílias atendidas pela tarifa social, ele tem aumentado significativamente, inclusive na própria resolução que foi publicada esses dias, ela obriga aos prestadores regulados pela Arçai a terem um mecanismo de cadastro no qual as famílias vão se cadastrar para que isso seja automático, né, a ampliação aí da prestação dos serviços. E quanto ao valor, né, da tarifa, né, que é uma coisa que foi muito questionada, de fato, aqueles municípios que operam individualmente, eles podem sim ter a tarifa mais barata, porque o que é que acontece? A Arçai ela trabalha com subsídio cruzado, então ela tem que achar um valor que atenda aqueles municípios que são lucrativos, que são interessantes para o mercado e também aqueles municípios que são deficitários, né? Então, através desse subsídio cruzado, aqueles municípios que geram lucro, né, que geram coisa, eles acabam por ajudar a universalizar a prestação do serviço naqueles municípios onde individualmente não seria possível essa busca, né, por essa universalização. E também a questão relativa à qualidade, né, da prestação do serviço, né, seja através da qualidade da água distribuída para a população, seja através da eficiência do tratamento de esgoto, essas coisas todas assim. Né. O que mais que eu tenho para falar aqui? Com relação à obrigatoriedade, né, da Arçai, eu acabei aqui de consultar consulta, né, a consulta pública que está em aberto, e no seu artigo 25, ela deixa claro, né, enquanto não houver disposição em contrário da instância executiva, né, dos blocos, enfim, as funções de fiscalização e regulação nas unidades regionais serão desempenhadas pela Arçai. Mas deixa muito claro, né, enquanto não tiver uma decisão por uma outra agência. E o que o novo marco do saneamento e o que a Arçai ela sempre trabalhou nisso é em relação ao protagonismo do município. Né? A gente entende que ninguém conhece mais da realidade da prestação do serviço no município do que o próprio município, né? Através das prefeituras, através das câmaras legislativas municipais e através da própria população. Então, a gente está sempre num diálogo muito aberto, muito amplo e transparente com a população e também com os representantes do poder público ali instituídos. Eu espero ter esclarecido, né, o nosso posicionamento e esclarecido aí as proposições dos colegas e convidados. Obrigada, Elbert. Passo agora para as considerações do deputado estadual, professor Cleiton. Deputada Beatriz Cerqueira, que preside essa audiência pública, nós fomos os autores desse requerimento para provocar
esse importante debate. Breve aqui, alguns dados que eu busquei, que eu acho que também ajuda muito das falas durante essa audiência. O ano passado, o lucro da Copasa foi de 816,4 milhões, uma alta de 8,2%. Em 25 de fevereiro desse mesmo ano, foi aprovada uma divisão de lucros de 25% do líquido da empresa. Aí o questionamento desse deputado, inclusive nós podemos até apresentar aqui um requerimento, por que que se faz essa divisão de lucro e não se investe na expansão e atuação da empresa que presta serviço em tantos municípios mineiros. Queria também deixar claro aqui que nós temos um grande respeito, uma gratidão pelo trabalho prestado pela Arçai, pela diretoria, pelos técnicos, mas volto a questionar esse projeto de lei, como fiz no início, que o que nós colocamos aqui é o risco dessa diretoria se tornar infiscalizável, que poderá, no futuro, trabalhar para os interesses concessionários, para os interesses privados, que podem sobrepor as chamadas decisões técnicas. E também lembrar aí que os serviços das autarquias municipais que nós defendemos aqui são importantíssimos, até porque se a gente comparar, e eu fiz aqui um levantamento de dados do serviço do SAES com o da Copasa, a Copasa tem uma tarifa até 4 vezes maior que as autarquias municipais. Era essa consideração, deputada. Muito obrigado. Obrigada, deputado professor Cleiton. Nós fomos autores, em conjunto do requerimento que deu origem a essa audiência, e acho que ela cumpre a tarefa de tornar o debate público. E foi exatamente isso que eu solicitei aos nossos colegas da Comissão de Administração Pública, que o debate fosse feito antes da aprovação do projeto. Porque este projeto de lei, ele em nada atende necessidade de política pública voltada para o setor. O objetivo desse projeto é criar atrativos para a privatização do setor de água e esgoto sanitário. E acrescenta a distribuição de gás canalizado de forma a trazer isso para a regulação da Arçai, de modo a ofertá-lo ao mercado. Nós estamos diante de um projeto extremamente perigoso, com consequências muito graves para a sociedade mineira, que não teve debate, a não ser esse promovido por nós nessa audiência pública. Era necessário um processo que envolvesse os municípios, que envolvesse mais a população, além de todos os convidados que estiveram aqui conosco. Esse projeto, ele indica, além da perspectiva da privatização, o aumento da tarifa, porque muda qual é o parâmetro que vai ter a tarifa aqui no nosso estado. Essa centralização na Arçai, conforme um convidado levantou, ela tem como objetivo possibilitar um processo de privatização. Nós sabemos que os interesses das empresas é diferente do interesse público. O interesse público tem o poder público tem a tarefa de garantir direito. A iniciativa privada não trata de direito, trata de mercadoria. E, nesse sentido, é estranho ouvir, depois de 2 anos, nós estamos no 3º ano do governo Zema, o argumento de que não se deu conta de prestar serviços à população, por isso são necessárias as mudanças. Mas por que o governo Zema não tentou nada no 1º ano, não tentou nada no 2º ano, para no 3º ano utilizar o que ainda não foi universalizado, utilizar os dados para justificar as alterações que estão sendo propostas no projeto? Eu tive a oportunidade, na reunião que debateu o projeto, de fazer esses questionamentos. Não é uma mera mudança colocar a Arçai na vice-governadoria.
Então, a gente não entende qual é o papel da vice-governadoria e todas as autarquias elas ficam ligadas às secretarias. Ninguém fica ligado à vice-governadoria. Então, está atacando o papel regulador da agência, está tirando da agência o seu papel de controle. Então, assim, é um conteúdo gravíssimo. E traz para a SAE a questão do gás canalizado. O diretor-presidente fez a gentileza de me responder no Twitter, dizendo que era um mérito. Aqui ele não veio, né? Mas no Twitter ele me respondeu dizendo que é um mérito trazer a regulação do gás canalizado. O que ele traz para a SAE a responsabilidade do gás canalizado é para a sua privatização. Porque nós temos aí uma possibilidade milionária de lucros, né, relacionados a isso. Então, assim, é um projeto que tinha que ter tido mais debate, né, desde a Comissão de Constituição e Justiça, agora na Comissão de Administração Pública, para que a população compreendesse, né, os riscos, os municípios compreendessem os riscos, a descaracterização da agência reguladora, que sim está acontecendo ao ir para a vice-governadoria, né, a reforma administrativa o ano passado, ela determinou o papel, inclusive, da vice-governadoria, as secretarias. Então, não é uma coisa, não é meramente técnico, como tentam colocar, que não tem problema nenhum, não faz diferença nenhuma. Faz diferença, sim, porque está tirando esse papel regulador, está tirando o controle das atividades decorrentes do cumprimento da legislação relativa ao abastecimento de água e ao esgotamento sanitário. A previsão dos reajustes da tarifa, né, eu já mencionei, muda, e essa mudança significa aumento para... É o legislativo autorizando a possibilidade de aumento para a população mineira. Então, é um nítido, uma nítida interferência na regulação do setor, feito por um governador de um partido que é contra a interferência. Mas é a interferência para preparar para a privatização. Porque tem uma mudança de tática do governo. Como o governo não consegue enfrentar, trazer o debate direto da privatização, privatização da Gasmig, privatização da Cemig, ele está atuando pela gestão e ele está fazendo alterações na legislação que possibilitem que o setor privado avance naquilo que tem que ser uma prestação de serviço público. Enfim, é muito grave, não atende nenhuma necessidade de política pública esse projeto de lei, as alterações propostas pelo projeto de lei 2274. Acho que a nossa tarefa é continuar o debate aqui na Assembleia Legislativa, na perspectiva de que nós discutamos cada vez mais o seu conteúdo, porque o argumento de quem é favorável ao projeto simplifica, como se não tivessem mudanças significativas e fossem meras adequações à legislação federal. Não é verdade. As mudanças elas trazem possibilidades muito concretas à privatização, ou, como eles chamam no projeto de lei, a desestatização. Isso está escrito no projeto de lei. Não é? Incluindo, além do abastecimento de água e do esgoto, a questão do gás canalizado, que também traz para a SAE essa responsabilidade. Quero agradecer a todos os convidados que estiveram conosco, né, reforçar o compromisso do nosso mandato na luta contra qualquer modalidade de privatização. A luta contra a privatização não é um mero discurso, é porque nós compreendemos que tudo aquilo que se torna privado não melhora. Né? O privado ele só faz com que as relações se tornem, não de direito, mas de mercadoria, se tornem de clientes, né, e não de cidadãos. E o Estado tem um pacto conosco. Quando o Estado recolhe os seus impostos, ele tem um pacto com cada cidadã, com cada cidadão, de que esse imposto tem que ser revertido para a melhoria da prestação dos serviços públicos, não a retirada dos serviços públicos da vida do cidadão. Me lembro que, no dia 6 de maio de 1997, a Companhia Vale do Rio Doce ela foi vendida por 3,3 bilhões de reais. Na época, a Vale
era avaliada em 30 bilhões de reais. Então, a privatização, como muito nos ensinou o nosso saudoso Aloísio, com todos os seus estudos, demonstra que a privatização interessa a quem compra, mas não traz repercussão nenhuma para a vida da sociedade. Então, esse debate precisa ser feito mais vezes. Vou propor uma nova discussão na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que é para onde o projeto seguirá agora, de modo que nós tenhamos mais debate, mais discussões, mais elementos em relação a esse conteúdo do projeto, que, sim, traz mudanças e abre oportunidades para a privatização de áreas que o Estado tem que cuidar, né? E, se ele não cuidou ainda, é preciso que, antes de tudo, o governo Zema demonstre os esforços que foram feitos antes dele apontar que a saída é a privatização. É assustador você escutar que o governo Zema não tem dinheiro enquanto ele pratica bilhões de reais de isenções e renúncias de receita todos os anos. Em 2020, ele renunciou de receita própria tudo o que foi investido, mesmo montante, né, do que foi investido na área da saúde, por exemplo. Enquanto que, na saúde, ele só aplicou 65% do que era sua obrigação constitucional. A ordem está invertida, não é? Essas, conversava aqui agora, né, eu tenho um projeto de lei em que a gente tenta corrigir uma distorção absurda, porque todos que estão me ouvindo que têm carro pagam 4% do valor do carro de IPVA, mas as locadoras pagam 1%. Ninguém consegue explicar por que as locadoras são privilegiadas em Minas Gerais em detrimento das pessoas comuns que pagam os seus impostos, não é? Então, a gente tem essas distorções que precisam ser enfrentadas. Quero agradecer, então, cada convidado, agradecer os deputados e deputadas que estiveram presentes aqui durante essa audiência, a deputada Ana Paula Siqueira, a deputada Laura Serrano, o autor do requerimento junto comigo dessa audiência, deputado professor Cleiton, os nossos convidados que trouxeram discussões importantes, então o Esmeraldo Pereira Santos, o Rodopiano Marques Evangelista, o Francisco dos Santos Lopes, o Edson de Oliveira, o Marlon do Nascimento, o Eduardo Pereira, o Jairo Nogueira, o Paulo Roberto Coelho, o José Afonso, o Elbert Figueira Araújo, todos esses que estiveram conosco, fizeram um debate. Faltou que foi uma mulher, né, gente? Muito homem falando nessa audiência. Nós temos que democratizar isso aí. Vocês foram presididas por uma mulher, né? Mas tem que ter mais mulheres falando. Vamos cuidar disso aí nas próximas audiências públicas. Então, a presidência informa que essa reunião poderá ser acessada no portal da Assembleia Legislativa, assim como as apresentações que tenham ocorrido, os requerimentos dela oriundos e os seus desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e horário da reunião. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, da equipe da TV Assembleia, da nossa consultoria, determina a lavratura da ata, reforça, reafirma o seu compromisso com a luta pelo serviço público e contra as privatizações e encerra os trabalhos. Uma boa noite a todos.